Veja aqui, Aldo, por favor, uma dúvida. Deixa eu falar, porque tem as instituições que presente a associação de células. Ele pode registrar, mas não nominalmente. Não nominalmente, é só perder só as entidades. Vamos começar? Senhoras e senhores, boa tarde. Antes de iniciarmos o seminário, convidamos os presentes para a solenidade de encerramento das fotos dos ex-presidentes da Comissão de Legislação Participativa da Câmara dos Deputados. Convidamos o presidente da Comissão de Legislação Participativa, excelentíssimo senhor deputado Fábio Ramalho. O vice-governador do Pará, excelentíssimo senhor Zequinha Marinho. E o excelentíssimo senhor deputado federal Lincoln Portela, para o descerramento da foto de ex-presidentes da Comissão de Legislação Participativa das sessões legislativas de 2013 e de 2014. Vamos ouvir, em posição de respeito, o hino nacional brasileiro. Pátria amada, Brasil.
Ouviremos agora o pronunciamento do presidente da Comissão de Legislação Participativa, excelentíssimo senhor deputado Fábio Ramalho. Senhoras e senhores, boa tarde. Em nome da Comissão de Legislação Participativa, agradeço a honrosa presença do vice-governador do Pará, Zequinha Marinho, meu grande amigo, do meu amigo deputado Lincoln Portela, que durante as respectivas gestões à frente dessa comissão, desenvolveram um excelente trabalho. Agradeço ainda a presença dos parlamentares, das demais autoridades, de representantes das associações brasileiras, de organizações não governamentais, a ABONG, bem como de representantes de outras entidades que participam do evento. As ações desenvolvidas pelos homenageados à frente da CLP, com seriedade e competência, estreitaram os laços existentes entre essa Casa de Leis e a sociedade brasileira, fortalecendo o Estado Democrático de Direito, onde a democracia participativa se harmoniza com a democracia representativa. Certamente estamos sendo prestigiados com representantes do povo que engrandeceram e engrandecem o nosso Parlamento, fazendo com que cada vez mais acreditemos nos propósitos dessa Comissão de Legislação Participativa, que é considerado o fórum de debate da sociedade civil organizada. Portanto, vamos continuar seguindo essa direção, que é a do diálogo com as entidades da sociedade civil, reforçando a importância da busca constante de um Brasil cada vez melhor para todos. Muito obrigado. Faz-se agora o descerramento da foto do presidente da Comissão de Legislação Participativa no ano de 2013, deputado Lincoln Portela. É o de baixo, é o de baixo. Vamos ouvir o excelentíssimo senhor deputado Lincoln Portela, ex-presidente da Comissão de Legislação Participativa da Câmara dos Deputados e atual membro desta comissão. As palavras são poucas e o agradecimento é muito grande àqueles que trabalham nessa comissão, aos assessores que trabalharam, como é o caso do Cláudio, por exemplo, secretário no meu tempo, e hoje está na Comissão de Meio Ambiente, a todos agora, na pessoa de Aldo, eu saúdo a todos os assessores também da Comissão de Legislação Participativa, que sempre foram parceiros, aos parlamentares presentes aqui, nossa senadora ministra Gleisi Hoffmann, estou vendo parlamentares aqui presentes, do Estado de Minas Gerais, ao presidente, novo presidente, nosso vice-governador Zequinha Marinho, estou vendo Bilac Pinto também, outros parlamentares mais, a FENAPEF, e tantos grupos aqui, o pessoal representando a Rede Super lá de Belo Horizonte também. E quero dizer a vocês todos, muito obrigado pelo privilégio que vocês me deram de ser presidente dessa comissão. Grande abraço e sucesso a Fábio Ramalho, atual presidente. Parabéns também a Zequinha Marinho por essa placa. Faz-se agora o descerramento da foto do presidente da Comissão de Legislação Participativa no ano de 2014. O vice-governador Zequinha Marinho. Obrigado. Vamos ouvir o vice-governador do Pará, ex-presidente da Comissão de Legislação Participativa da Câmara dos Deputados, excelentíssimo senhor Zequinha Marinho. Meu caro deputado Fábio Ramalho, honra-me muito poder estar aqui nessa oportunidade, sob a sua presidência. Meu caro amigo, irmão de velhas datas, deputado Lincoln, demais deputados, ministra Gleide Hoffmann, servidores da casa vinculado à CLP, Aldo, Áurea e tanta gente aqui. Cláudio, que na época era nosso secretário-geral e comandava toda essa equipe. Na verdade, foi uma experiência razoável.
Quero aqui, mais uma vez, agradecer o meu partido, Partido Social Cristão, por nos ter escalado. Eu sempre corri muito atrás de afazeres lá para o meu estado, era uma audiência, era um projeto. Nunca quis me envolver direto na questão do trabalho, da presidência, das comissões. Fui muitas vezes vice em tantas outras, mas achei por bem, em 2014, trabalhar. E num ano atípico, que era um ano de campanha eleitoral, pensa o tanto que um parlamentar tem que correr, num ano como esse. Mas, graças a Deus, cumprimos o nosso papel, conseguimos levar a comissão ao interior do país, ouvir muita gente, receber aqui um grande número de propostas, aprovamos diversas delas. Eu agradeço todos aqueles que participaram, que relataram propostas, tentando aproveitar ao máximo, deputado Fábio, a ideia da sociedade. A CLP tem um diferencial e uma vantagem, para a sociedade. Um projeto de lei de iniciativa popular, num país do tamanho do nosso, precisa coletar um caminhão e meio de assinaturas, É muito difícil, é muito penoso até para quem quer apresentar um projeto de lei da forma como a Constituição coloca num primeiro momento. A CLP encurta esse caminho e facilita a vida da sociedade organizada, Onde uma entidade social que pode cumprir ali, digamos assim, uma relação de exigências da comissão que não é tão difícil assim, pode apresentar a sua proposta. Então isso é um avanço, como foi dito no seu discurso, presidente, para a democracia direta, participativa. Aqui, enquanto deputados, éramos da democracia representativa. Mas o cidadão quer chegar para perto. Hoje a gente tem uma sociedade, deputado Lincoln, mais consciente e também mais impaciente. O tempo passa rápido, o resultado precisa chegar, e quando isso não acontece, o povo vai para a rua, Então o Congresso Nacional, como o lugar onde a voz da sociedade se faz ouvir, não podia deixar de ter um espaço como esse. Fico feliz, agradeço a Deus mais uma vez, agradeço o meu partido, agradeço todos os membros desta comissão no ano passado e, mais uma vez, toda a equipe de trabalho, liderada pelo Cláudio, os meninos que aqui estão ainda, pela oportunidade que nos deram de a gente estar aqui trabalhando junto. Eu apenas fiz um pouco daquilo que me cabia. O resto, ou a grande parte, o grande trabalho foi feito por cada um dos servidores e dos nossos deputados que eram aqui membros na época. Muito obrigado. Honra-me vir para essa galeria. Eu não sei quem escolheu a foto, foi a Ana, Mas está aqui, Nosso nome está aqui junto com os grandes que por aqui passaram, Muito obrigado. Hoje não estamos mais aqui. Estamos como vice-governador do Pará, mas aqui está a deputada Júlia Marinho, minha esposa, que vai continuar a luta, representando o nosso glorioso estado do Pará, E, por tabela, a sociedade brasileira, num espaço muito privilegiado, que é a Câmara dos Deputados. Lá no Pará tem açaí, peixe no tucupi, que mais de bom nós temos lá, tacacá, e outras comidas típicas que nem sempre vocês encontram por aqui, e nem pelo sul, pelo sudeste, centro-oeste. Só lá a gente tem. Estamos lá de braço e corações abertos para receber todos os senhores. Muito obrigado. Agradecemos uma vez mais a participação de todas e todos. Em instantes, daremos início ao seminário A Lei número 13.019 de 2014, Aperfeiçoamento da Relação do Estado com a Sociedade Civil. Muito obrigado.
Boa tarde. Agradeço a presença de todos e de todas. Agradeço a presença da senadora Gleice. Declaro aberto o seminário, a Lei 13.019 de 2014. Aperfeiçoamento da relação do Estado com a sociedade civil. Promovido por esta Comissão de Legislação Participativa da Câmara dos Deputados em atendimento à sugestão número 13/2015 da Associação Brasileira de Organizações Não-Governamentais, ABONG, e de minha relatoria. Informo que todo o conteúdo deste seminário está sendo gravado e transmitido ao vivo via internet. Esta atividade também faz parte de um bate-papo virtual em tempo real acessível pelo link, possibilitando aos cidadãos interagirem com os deputados e as entidades por meio de perguntas ou considerações em tempo real. O material desta reunião será disponibilizado em áudio e vídeo na página da comissão promotora deste evento. Para compor a mesa de abertura, eu convido o deputado Linco Portela, deputado Eduardo Barbosa, a senadora Gleice Hoffmann, ex-ministra, Robson Almeida, chefe de gabinete da Secretaria-Geral da Presidência da República, Eleutéria Amora, representante da ABONG e da Plataforma por um Novo Marco Regulatório. Comissão, não, tá. Você quer falar só um pouquinho? Você fala primeiro. Tá? Você me deixa segundo. Tá, é o que ele tá bom. Alô, ô Gustavo, eu te ligo daqui a pouquinho que eu estou presidindo a sessão aqui. Tá? Passo a palavra à senhora senadora ex-ministra Gleice Hoffmann. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Agradeço o deputado Fábio Ramalho, presidente dessa comissão, em nome de quem eu cumprimento todos os parlamentares aqui presentes, cumprimento todos os representantes da sociedade civil, das organizações não governamentais, doutor Robson, que representa aqui o nosso ministro Miguel Rosseto, e todos os representantes também do governo federal. Queria saudar a realização dessa reunião, dessa audiência pública. A sensação que eu tenho é que nós nadamos muito e morremos na praia em relação a essa legislação. Nós conseguimos um avanço importante, uma concertação entre governo, parlamentares da comissão especial que avaliou a medida provisória, as instituições, fizemos de maneira bastante participativa e penso que por falta talvez de conversa, de informação, nós não conseguimos fazer com que o texto que nós aprovamos na comissão da MP pudesse prevalecer como um projeto de lei aqui na Câmara dos Deputados. Né? Teve uma sessão muito tumultuada e eu acredito que a falta de informação mesmo, o debate, contribuiu para que a gente perdesse esse trabalho. Então, saúdo essa reunião porque, com certeza, a gente trabalhar juntos, Senado e Câmara, nessa matéria vai ajudar muito a avançar. Sei que o governo está regulamentando a lei, estão preparando um decreto para essa regulamentação. Acho que muitas questões que nós discutimos no parecer que apresentamos vão ser utilizadas também no decreto, mas óbvio que nem todas podem ser supridas através de um decreto. Nós vamos precisar de legislação, de lei, de emenda. Eu estava conversando aqui com o deputado Eduardo Barbosa, ele me disse que já tem um projeto tramitando aqui na Câmara. Talvez a gente possa trabalhar em cima desse projeto, chegar a uma concertação sobre isso para que nós possamos avançar. Então, eu só queria reafirmar o compromisso que a gente tem. Eu não vou ter condições de ficar na audiência por conta de uma comissão lá no Senado, que é coincidentemente no mesmo horário, mas quero me colocar à disposição, tanto da BONG, das entidades, para que a gente possa conversar e fazer essa interlocução lá no Senado. Nós conversamos muito com os senadores, o pessoal tem um entendimento muito próximo do que foi o parecer. Eu acredito que lá nós não teremos problema se conseguirmos avançar aqui e junto com o governo num acordo sobre os pontos que precisarão ser tratados em lei. Então, eu queria agradecer, presidente, agradecer
a todos que estão participando, reafirmar esse compromisso, e que a gente possa fazer outras reuniões como essas, mas chegar, eu acho que até o final desse ano, com uma solução, porque as entidades têm sofrido bastante, em razão aí da entrada do novo marco regulatório, embora trouxe avanço, também tem problemas que nós precisamos resolver. Muito obrigada. Passo a palavra ao deputado Eduardo Barbosa. Bom, da mesma forma que a senadora Gleisi Hoffmann, eu quero cumprimentar o deputado Fábio Ramalho por possibilitar a presença nossa na abertura desses trabalhos, cumprimentar a BONG por ter, enquanto organização não governamental, trazido a proposta da audiência pública para esta comissão de legislação participativa, que no passado eu já fiz parte dela, e dizer que essa temática, sendo colocada nesta comissão, abre mais um espaço dentro da Câmara dos Deputados sobre a reflexão e os reflexos da lei do marco regulatório que nós aprovamos no final do ano passado. Ontem nós tivemos audiência pública com igual teor na Comissão de Seguridade Social e Família. Foi uma audiência muito positiva, deputado? E entendemos que foi tão positiva que hoje, meia hora da reunião ordinária da Comissão de Seguridade, foi tratada do tema e da audiência que foi realizada no dia de ontem. E eu gostaria de colocar para todos vocês, reafirmando que a senadora Gleisi, eu quero até fazer um parêntese aqui, porque a senadora Gleisi, ela teve um papel fundamental nesse e em diversos outros assuntos, mas esse, ela como relatora da medida provisória, nós tivemos a possibilidade de apontar várias sugestões que ela colheu com muita precisão, inclusive negociando na esfera do governo várias questões ali introduzidas. Infelizmente, o debate político nos impediu fazer um aprofundamento do trabalho técnico do relatório e nós perdemos uma grande oportunidade realmente de aprovar o relatório e nós não teríamos a necessidade de hoje estar aqui correndo atrás do prejuízo, já que muita gente não gosta de falar isto, mas é dessa forma que nós estamos tratando o assunto hoje. Mas, senadora Gleisi, ontem nós tivemos a participação do Fórum Nacional de Secretários de Estado de Assistência, do Conselho de Gestores Municipais de Assistência Social, estava lá a secretária executiva também do Conselho Nacional, do Conselho Nacional de Saúde, e foram identificadas por parte das entidades e por parte dos órgãos gestores diversos pontos. E o ponto alto da apresentação foi a apresentação da Presidência da República com a minuta de decreto, que provavelmente aqui hoje também vai ser a pauta fundamental. E entendemos que a minuta do decreto já nos acalmou um pouco, no sentido de mostrar que estão se esforçando para dar soluções. A Laís fez uma bela apresentação, muito didática, inclusive já está disponível pelo site da Câmara, muitas pessoas assistiram, fiquei impressionado com o retorno que nós tivemos, inclusive, compreendendo um pouco melhor, inclusive com o pensamento dado ontem pela Presidência da República, a forma da apresentação, acho que muitos pela primeira vez tiveram a clareza do que representa a lei. No entanto, a Comissão de Seguridade Social hoje definiu que nós vamos centrar esforços nesse projeto de lei nosso, fazendo já na terça-feira que vem com o relator da comissão, que é o deputado Marcos Pestano, uma reunião com representantes que ali estavam, para que a gente possa acolher essas sugestões, Fábio, e o relatório do Marcos Pestana já tentar absorver alguns dos pontos que o decreto por si só não terá condição de solucionar. Desde já, eu faço um apelo ao governo que possa estar presente, já conversei com a Laís para estar junto, ontem mesmo nós já conversamos sobre isso, mas que possa facilitar esse processo. E eu tenho certeza que a Comissão de Legislação Participativa vai poder nos ajudar naquilo que faltou na articulação no plenário, no dia da votação. Ainda mais que o Fábio é um grande articulador, o Fábio, ele tem um trânsito em todos os partidos dessa casa e que todos o tratam com muito carinho, com muito afeto, pelo esse jeito dele natural e espontâneo de relacionar entre deputados e com as pessoas de uma forma geral. Então, Fabinho, a gente é mineiro, nós chamamos ele de Fabinho, me desculpa.
mas nosso conterrâneo, eu vou precisar muito, inclusive, dessa sua capacidade de movimentação em toda a Câmara dos Deputados. Então, esta audiência aqui, além de ser esclarecedora, ela vai ter também um marco de articulação política. E a presença da senadora Gleice, para mim, é uma tranquilidade que eu tenho certeza que ela vai fazer todo o possível, como fez da vez passada, para que no Senado possa também acolher as proposições aqui, se nós conseguirmos fazê-la. Então, obrigado. Eu também não vou poder permanecer, mas eu gostaria de deixar claro aqui como nós estamos atuando na Comissão de Seguridade Social e Família. Senhoras e senhores, na condição de presidente da Comissão de Legislação Participativa, saúdo os presentes a este seminário que se destina a debater a Lei número 13.019, de 31/7/2014, aperfeiçoamento da relação do Estado com a sociedade civil. A realização deste seminário atende ao pedido da Associação Brasileira de Organizações Não Governamentais, ABONG, formulado por meio de sugestão número 13/2015. O aperfeiçoamento da relação do Estado com a sociedade civil é a razão de ser da comissão que presido, a Comissão de Legislação Participativa. É um dos órgãos da Câmara dos Deputados voltados especificamente ao diálogo com a sociedade. Ao mesmo tempo, a lei que vamos debater cuida das parcerias entre governo e sociedade, também no âmbito do Poder Executivo. Dessa forma, a realização deste seminário, singularmente, prova que tanto o Executivo quanto o Legislativo estão cada vez mais abertos à sociedade. É um feliz registro do avanço e fortalecimento da democracia no Brasil. A importância das organizações não governamentais é desde há muito tempo percebida, não só pelos estudiosos da política e da sociedade, mas pela própria autoridade estatal, que em diferentes países tem reconhecido a relevância dos serviços prestados pelas entidades do chamado terceiro setor e procurou com elas estabelecer parcerias. Infelizmente, no estabelecimento dessas parcerias também ocorreram abusos e malversação de dinheiro público e por isso tem sido buscado melhores marcos legais para essas relações. Foi isso que levou à aprovação da sanção da Lei nº 13/2019/2015, tema deste seminário, o novo marco regulatório das organizações da sociedade civil, se origina dos trabalhos da CPI das ONGs, que funcionou no Senado de 2007 a 2010. Uma primeira versão do projeto de lei foi apresentado ainda em 2008 naquela CPI, incorporando diversas sugestões e as recomendações de um novo projeto foi apresentado em 2011, que contando com o apoio dos mais diferentes partidos, se transformou na atual lei. Em toda essa tramitação, cumpre também destacar o esforço das próprias entidades, que por meio da plataforma por um novo marco regulatório das organizações da sociedade civil, se mobilizaram pela aprovação de novas regras. A nova lei foi elogiada por trazer regras mais claras e mais transparência. Ela institui novas figuras jurídicas, o termo de colaboração e o termo de fomento, limitando a figura dos convênios das relações entre entes federados. O diploma legal também exige o chamamento público prévio para a escolha da ONG, estabelece exigências quanto à experiência e capacidade técnica e operacional da entidade, proíbe a parceria com organizações ou dirigentes ficha suja, e determina a publicação dos valores orçamentados destinados às parcerias. Mas se houve elogios, por certo também houve polêmicas, tanto aquelas motivadas por dúvidas na interpretação do texto legal, quanto as motivadas por discordância das opções feitas pelo legislador. Atento às reivindicações, o Poder Executivo adiou a entrada em vigor da nova lei por meio de medida provisória,
e abriu consultas públicas a fim de que a sociedade pudesse participar da redação do decreto regulamentador. No dia de hoje, é o Poder Legislativo que sediará os debates sobre a regulamentação e a implementação da lei. Portanto, agradeço a presença de todos, pois tenho a certeza de que os debates aqui travados contribuirão para um aprimoramento das relações entre poder público e organizações da sociedade civil. Muito obrigado. Passa a palavra para mim. Para quem? Passo a palavra para o Dr. Robson Almeida, chefe de gabinete da Secretaria-Geral da Presidência da República, aquele representando o ministro Miguel Roseiro. Boa tarde. Boa tarde, eu queria cumprimentar o presidente da Comissão de Legislação Participativa, deputado Fábio Ramalho. Um cumprimento especial à Eleutéria Mora, representante da plataforma por um novo marco regulatório para as organizações da sociedade civil. Queria também cumprimentar os deputados, membros dessa comissão, deputada Luiz Erundina, deputado Nilton Tato, deputada Érica Cocai. Cumprimentar todos presentes aqui, certamente fazem parte de um esforço da sociedade brasileira em aperfeiçoar a relação com o Estado brasileiro. Então, essa nossa audiência de hoje, essa nossa reunião, faz parte de um processo iniciado há muito tempo, como foi relatado pelo presidente, em que há um envolvimento permanente de um conjunto de atores que se relacionam com o Poder Legislativo e com o Poder Executivo. Então, creio que a convergência em um modelo de democracia representativa e de democracia participativa faz com que a gente tenha um Estado moderno, tenha um Poder Legislativo contemporâneo. E essa comissão aqui tem uma profunda identidade com a área do Executivo que eu estou aqui representando, o ministro Miguel Roseiro, Secretaria-Geral da Presidência, que lá também possui uma secretaria de participação, onde o Poder Executivo dialoga com a sociedade, ouve sugestões, contribuições para a elaboração de políticas públicas, seja através das conferências, seja através das audiências e todos os mecanismos que têm sido desenvolvidos ao longo dos últimos anos para aproximar o governo da sociedade e nós fortalecermos a democracia. Cumprimento também o deputado Leonardo Monteiro, presente aqui na nossa reunião. E queria aqui rapidamente dizer a todos vocês da disposição do governo federal, da Secretaria-Geral da Presidência, em continuar esse diálogo colaborativo no sentido e no espírito que hoje estabelece esse seminário, que é o aperfeiçoamento da relação do Estado com a sociedade civil. Porque cremos profundamente que é dessa relação, cada vez mais aperfeiçoada, que vamos encontrar soluções para as demandas da nossa população. E a elaboração dessa legislação e esse ponto que nós alcançamos já prestes à sua regulamentação e entrada em vigor no final do mês vindouro é um exemplo da importância desse método de fazer lei, desse método de organizar a estrutura legal e funcionamento do Estado brasileiro. Acredito que nada é definitivo, nada é permanente, tudo precisa de um aperfeiçoamento, mas certamente essa legislação já dá no seu estágio um salto qualitativo ao que tínhamos no ponto anterior, onde a ausência de regras claras, a ausência de transparência, de instrumentos com capacidade de responder ao funcionamento da sociedade e do próprio Estado, fez com que gerasse um ambiente de desconfiança e essa relação hoje supera essa fase e cria novas regras absolutamente pautadas em uma compreensão de que o Estado brasileiro precisa da participação da sociedade, que ele não pode resolver tudo e que na sociedade detém conhecimentos e saberes importantes que são
agregados à própria estrutura do Estado na solução dos problemas da nossa sociedade. E essa relação tem que ser pautada por regras onde a transparência esteja ao alcance de todos, com regras onde possa ter uma concorrência democrática, aberta, e que todos que se julguem aptos a colaborar e a prestar serviços tenham condições iguais de participar, por instrumentos normativos que facilitem também a prestação de contas, o acompanhamento, todos os processos que fazem parte dessa convivência mais harmônica e democrática entre Estado e sociedade. E acho que essas são inovações importantes que a legislação traz. Óbvio que temos desafios enormes. O primeiro desafio, creio, que é por contribuição dessa própria Câmara em transformar uma legislação federal em legislação nacional, né, estendendo o seu alcance para os entes federados, os governos estaduais e os governos municipais. Nós temos que capilarizar o conhecimento. Essa lei tem que descer a todos os municípios, tem que descer a todos os estados, e esse é um esforço muito grande que essa reunião aqui de hoje, esse seminário, faz parte, como outras iniciativas desenvolvidas pelo Poder Legislativo e Poder Executivo também estão tentando dar conta desse desafio. Por isso, acredito que, colocado o dia 27 como a data referência para a gente ter em vigor essa nova legislação, o trabalho certamente vai continuar aqui, presidente. De um lado, a necessidade de acompanhar os municípios, acompanhar as organizações da sociedade, promovendo, né, novos fóruns para esclarecimento, porque quando a lei rodar, certamente situações não previstas podem aparecer e precisam ser aperfeiçoadas. E do outro, a sequência do debate aqui, também colocado na abertura dos trabalhos e já em tramitação de produção de nova legislação que possa aperfeiçoá-la. Então, esse trabalho não vai parar, nós temos uma agenda permanente. E do Poder Executivo, deixo aqui o testemunho e a disposição do ministro Miguel Rosseto, orientado pela presidenta Dilma Rousseff, de ter a participação social, a relação harmônica com o Poder Legislativo como regras do nosso relacionamento. Contem conosco, com o Governo Federal, com a Secretaria-Geral da Presidência, estamos completamente dispostos a colaborar em todas as etapas e vamos continuar aqui no nosso debate. Muito obrigado aqui pelo espaço, presidente, demais deputados, demais membros, e um bom seminário para todos nós. Eu agradeço ao doutor Robson. Passo a palavra a Eleutéria Moura, representante da ABONG e da Plataforma por um Novo Marco Regulatório para as Organizações da Sociedade Civil. Alô? Já me sinto em casa, porque vim tantas vezes aqui para defender este ato, esse seminário aqui, e essa comissão, o deputado do qual saúdo aqui pela disposição de organizar este seminário, sem preocupação do debate, um debate amplo, onde a sociedade civil, na sua participação, de trazer uma lei que traz a possibilidade de abrir um diálogo imenso, então é um momento muito rico. Mas eu quero saudar a deputada Heloísa Erundina, de estar aqui, que cria esta comissão. Andei lendo um pouquinho sobre a história desta comissão e saber que está bem de saúde, que está disposta, porque o país precisa de mulheres fortes como a senhora. Saudar os deputados e deputadas que estão e aos meus companheiros e companheiras da plataforma e da BONG, sem os quais eu não estaria aqui. Bom, então vamos falar, vamos aos trabalhos.
no meu entendimento, as leis elas não podem ser criadas e a população não saber da existência delas. Então, nós criamos uma lei que é uma lei viva. Esta lei está indo e tem que ir a todos os lugares. E juntamente com a sua regulamentação, nós sabíamos que ela não era perfeita e ela nunca será perfeita e ela estará sempre em aperfeiçoamento, porque a cada problema resolvido é um problema que é criado. E é para isso que a gente está vivendo e é para isso que a gente enfrenta os debates. Para nós das organizações da sociedade civil que enfrentamos e sabemos do cotidiano e sabemos o que é estar trabalhando com uma legislação que não nos contempla, porque é como se não existisse, nós sabemos da importância do que é aprovar uma lei, mesmo na hora da sua aprovação, na nossa comemoração em 2 de julho, já saímos pensando o que nós vamos fazer já para aperfeiçoá-la. E aí, pensando no executivo, eu tenho certeza, nós temos certeza que a presidenta Dilma vai assinar essa regulamentação, porque ela está sensível à nossa causa. Desde o dia que nós gritamos no plenário de um seminário, marco regulatório já, ela falou também que concordava com o marco regulatório já, então essa regulamentação virá. Mas nós temos muitos problemas pela frente a ser solucionado. A simplificação dos impostos, um refinanciamento que contemple as nossas organizações, porque em todos os refinanciamentos que aparecem, nós entramos, mas entramos como se fosse uma empresa. Nós não estamos pedindo privilégio, nós estamos pedindo que sejamos contemplados, porque muito da situação das nossas organizações se deve a convênios mal feitos, a situações em que não se cobria todos os encargos, e estamos hoje numa situação complicada, por isso que nós não podemos parar de lutar. Nós saudamos também a vontade desse país inteiro, das organizações, de estarem querendo discutir, da gente ampliar, mas nós sabemos que nós não somos braço de governo e nem estamos a serviço do parlamento. Estamos para construir questões juntas, lutas juntas, mas nós temos consciência do nosso papel. E também não é possível o Estado brasileiro, o governo brasileiro, desenvolver políticas públicas sem a nossa participação. Mesmo a nossa origem não seja para desenvolver política pública, que tem que executar é o Estado. Cumpre a ele fazer isto. Mas esse é um Estado imenso e esse é um Estado que precisa de todas e de todos para a construção de políticas. Mas nós vamos além. Nós criamos, nós construímos novas tecnologias, nós pensamos sempre no além e nas possibilidades, nós fomentamos revoltas quando esta sociedade, quando o parlamento não nos escuta e nem o governo. Então é para isso que nós existimos, é para esta fomentação, é para esta revolução, esse espírito de revolução, de querer transformar o país, e é isso que nós acreditamos. Eu sei que a casa está vivendo um momento rico e de muitas contradições. Muito do que está sendo votado aí nós não apoiamos, mas nós estamos aqui na luta para dialogar e para dizer por que nós não concordamos com determinadas pautas. E ao marco regulatório, nós estamos contando muito aqui na discussão, não quero tirar nenhuma deputada aqui, nem senadora, chamamos para estar com a gente, para a construção da plataforma, para a construção de uma frente parlamentar em defesa das organizações da sociedade civil, porque nós somos criminalizadas naquilo que fazemos, naquilo que ousamos. Muito obrigada. E o deputado Nilton Tato está com a gente, chama a deputada Érica Cocai para estar conosco nessa frente parlamentar. Obrigada. Agradeço a Leotéria Amora, agradeço a presença do nosso convidado dessa mesa de abertura, desse importante seminário. Desfaça a mesa de abertura. Obrigado. Dando continuidade ao evento, daremos início à mesa de debates. E eu pediria agora para o deputado Nilton Tato presidir agora, de agora em diante. Tá? Thank you.
Boa tarde a todas, todos. Antes de chamar a próxima mesa, eu tenho alguns parlamentares que pediram a palavra. Pode ser depois? Acho que é só Érica. Tá, então vai lá. Dando continuidade, então, montar a mesa, chamar Paula Estorto, assessora jurídica da BONG. Laís de Figueiredo Lopes, assessora especial da Secretaria-Geral da Presidência da República. Silvio Santana, representante da Plataforma por um Novo Marco Regulatório para as Organizações da Sociedade Civil. Antes de passar a palavra aos convidados, gostaria de informar as regras de condução dos trabalhos dessa mesa. Cada expositor terá o prazo de aproximadamente 15 minutos para sua fala, não podendo ser apartado. Informarei quando faltarem 5 e 2 minutos. Informo que, após todas as exposições, a palavra será franqueada ao público. Tendo sido esclarecidas as regras, passemos às exposições. Começamos então com a Laís. Boa tarde a todos e todas. Cumprimento todos os parlamentares em nome aqui do deputado Newton Tato. Eu tenho uma apresentação de PowerPoint para conseguir dar conta de passar por todos os caminhos. Então, vou falar de lá. Pode ser? E vou pedindo ajuda para ir passando. Bom, queria saudar a iniciativa da Comissão de Legislação Participativa de ter acolhido a proposta da plataforma para o novo marco regulatório de realização desse seminário. A ideia aqui, então, é um pouco fazer um contexto rápido, histórico, de como surgiu essa lei, o que que ela muda principalmente, e apresentar a proposta de decreto de regulamentação da lei que estamos trabalhando dentro do Executivo Federal. Esse trabalho está dentro de uma agenda, é importante dizer isso, que o marco regulatório não se resume a essa lei de fomento e colaboração, a gente está falando de uma agenda de compromissos do Estado brasileiro com as organizações da sociedade civil de aperfeiçoamento do ambiente jurídico e institucional onde estão inseridas as organizações da sociedade civil e as suas relações com o Estado. Os pilares dessa agenda é justamente valorizar as organizações da sociedade civil, buscar mais segurança jurídica, dar mais transparência na aplicação dos recursos públicos e efetividade no processo de parcerias. Para construir esse trabalho, a plataforma para o novo marco regulatório provocou a criação de um grupo de trabalho interministerial com participação da sociedade civil, que se debruçou em um diagnóstico e em propostas concretas que pudessem dar conta do cenário colocado. O diagnóstico foi de bastante insegurança jurídica. Tradicionalmente, se utiliza a modalidade de convênios para as parcerias com as organizações da sociedade civil, sendo que os convênios foram criados para descentralização de recursos públicos entre entes públicos. Quando se utiliza a mesma modalidade para as organizações da sociedade civil, dificilmente se consegue adjetivar, separar as peculiaridades das entidades privadas sem fins lucrativos. Notadamente, a gestão das organizações, a sua forma de governança é diferente, sua forma de compras, de contratações, e tudo isso precisa ser preservado, porque a gente está falando de um campo privado que, sim, ao trabalhar com recursos públicos, observa princípios de direito público, mas que não se transforma em órgão público sem manter a sua natureza. Então, a gente precisa não desnaturar as organizações da sociedade civil.
Por isso que nos últimos anos também, na ausência de uma lei específica que organizasse o processo de parcerias, houve muitas interpretações distintas, muitas analogias indevidas, muita comparação das organizações com os entes federados. Por exemplo, na Constituição Federal é proibido, com recursos da União, pagar servidores públicos de estados e municípios. Mas os colaboradores que trabalham para as organizações da sociedade civil não são servidores públicos, não estão sujeitos à mesma vedação. E o reconhecimento do pagamento da equipe de trabalho, que é algo tão fundamental na execução dos projetos, foi uma coisa que foi diagnosticada dentro desse cenário e que foi, por exemplo, resolvida na nova lei de fomento e colaboração. Tudo isso gerou também uma sobrecarga das leis de diretrizes orçamentárias, que com o passar do ano, ao regular os recursos públicos, ao repasse de recursos públicos, foi trazendo regras também que foi se modificando pela sua própria periodicidade de forma anual. A contrapartida, por exemplo, que é típica também da relação entre entes federados, foi estendida às organizações da sociedade civil, vedada para organizações de assistência, saúde e educação, sendo facultativa para as demais organizações. Em algum momento ela foi facultativa para todas as organizações. Em 2010, por exemplo, a LDO foi omissa nesse particular. E aí o gestor precisa analisar as contas e precisa perceber quando aquela parceria foi firmada, se aquela regra foi observada e deveria ter sido feita a contrapartida ou não. Isso gera uma demora e um estoque na análise de prestação de contas. Então, esse cenário era que requisitava, que demandava uma agenda normativa para lidar com ele. Mas não é só uma mudança de lei, a gente está falando também de uma segurança institucional que precisa ser melhorada em relação aos dados, em relação à capacitação, em relação ao planejamento do processo de parcerias. E para tudo isso tem uma agenda de conhecimentos. Posso passar? Então, a organização do trabalho foi de construir eixos temáticos, a contratualização, que é essa relação de parcerias entre o Estado e as organizações da sociedade civil, a sustentabilidade, onde estão inseridas propostas que têm relação com a sustentabilidade econômica das organizações da sociedade civil, e o processo de certificação de outorgas de títulos que precisam ser, muitas vezes, desburocratizados ou aperfeiçoados. Eu vou me ater aqui, pela natureza do seminário, que está voltado à Lei 13.019, então, ao tema da contratualização. Sem prejuízo também de informar que dentro desse processo todo ele tem que sempre vir acompanhado de um processo formativo, de comunicação e disseminação e de estudos e pesquisas, um pouco do norte do nosso trabalho. Dentro do Congresso Nacional, isso já foi dito aqui na abertura do seminário, esse tema, fruto de duas comissões parlamentares de inquéritos, duas CPIs das ONGs que existiram dentro do Congresso, gerou uma série de propostas que estavam em tramitação. Então, o grupo de trabalho interministerial com participação da sociedade civil, que se debruçou especificamente sobre o tema, foi convidado a apresentar seus resultados, que foram apresentados em julho de 2012, e em novembro de 2012, aqui na casa, numa audiência no Senado Federal, a partir do projeto de lei 649 de 2011. Esse projeto foi levado também a muitos debates públicos e dentro desses aperfeiçoamentos, dentro desses diálogos, ao se juntar aos outros projetos em andamento na Câmara dos Deputados, gerou a Lei 13.019. Então, a gente está falando de um processo legislativo que é dialético, como tudo que acontece aqui dentro do Congresso Nacional, e que tem a opinião de parlamentares, de processos de oitivas, de disputa e de diálogo que aconteceu durante todo esse tempo. A tramitação, então, ela é de mais de 10 anos dentro da casa e as organizações se colocam, inclusive, numa luta de uma construção, inclusive, maior do que o tempo que foi tramitado dentro da casa. A lei foi, então, aprovada no dia 2 de julho de 2014. Tendo sido assinada pela presidenta Dilma Rousseff no dia 31 de julho de 2014, publicada no Diário Oficial no dia 1º de agosto. Ela previu um vacatio legis, um tempo de entrada em vigor muito curto, de apenas 90 dias. E, durante esse período, que também coincidiu com o período eleitoral, o governo federal recebeu manifestações da Confederação Nacional de Municípios, Frente Nacional de Prefeitos, Associação Brasileira de Municípios e diversas outras organizações, pedindo o adiamento da entrada em vigor, justamente para que tivesse mais tempo para que a administração pública se preparasse para a implementação da nova lei. A medida provisória 658 foi editada, então, no dia 29 de outubro de 2014, justamente
fazendo esse pedido de prorrogação e aperfeiçoando uma regra de transição. Nesse período, de 13 de setembro a 1º de outubro de 2014, foi feita uma consulta pública em cima do texto da própria lei, buscando insumos para a regulamentação colaborativa. Esses insumos, no seu relatório circunstanciado, que está público na internet, foram também trazidos para o processo de discussão da medida provisória aqui no Congresso. A senadora Gleisi foi a relatora dessa medida provisória e recebeu contribuições de 59 emendas parlamentares. Essas emendas foram processadas, esse relatório foi submetido à consulta, à audiência pública dentro do Senado, nessa comissão mista de parlamentares que foi criada para a análise da MP 658, e ao final o relatório, por unanimidade, foi consensuado no final de 2014. Em 2015, sendo o primeiro ponto de pauta da nova legislatura, se entendeu de manter o texto da MP original e de não aprovar o relatório que havia sido consensuado na comissão mista da MP 658. Então, era sobre isso que falávamos na mesa de abertura desse relatório, que roteiriza uma série de pontos que foram identificados como necessários de serem modificados para melhorar a implementação da lei. De qualquer forma, a lei já apresenta uma série de avanços, já é um ganho institucional muito relevante e estamos trabalhando, então, com a data de prorrogação que foi aprovada pelo Congresso Nacional, tendo sido a proposta do Executivo, de que 27 de julho de 2015 entra em vigor. O texto foi colocado à consulta pública, está presente ainda, né? Quem quiser consultar a minuta que foi colocada à consulta pública, o site é participa.br/osc. participa.br/osc. Em dois slides, brevemente, o que muda com essa nova lei? A principal característica é que ela é de abrangência nacional. Ela impacta a União, os estados e os municípios. Ela traz, em substituição aos convênios, dois novos termos, o termo de fomento e o termo de colaboração, trazendo justamente o reconhecimento dessas duas relações legítimas entre Estado e sociedade civil, tanto a colaboração para a execução de políticas públicas, quanto também o fomento a ideias que são criadas ou desenvolvidas pelas próprias organizações. Traz novas diretrizes e novos princípios, além dos clássicos da administração pública, entre eles o fortalecimento da sociedade civil, a inovação de atuação em rede, o reconhecimento de que para alguns objetos que envolvem uma territorialidade, uma necessidade de capilaridade maior e uma reunião de organizações que têm propósitos coincidentes, é necessário ter a atuação em rede e aí prever essa possibilidade dentro do projeto, fazendo esse reconhecimento da iniciativa agregadora de projetos. O chamamento público passa a ser obrigatório, é uma oportunidade de democratização do acesso, de maior transparência dentro do processo de acesso aos recursos públicos. E a lei traz algumas hipóteses de dispensa, sendo também contemplada uma hipótese de inexigibilidade que pode ser interpretada no caso concreto. A lei também traz a remuneração da equipe de trabalho, a remuneração dos custos indiretos, como grandes reconhecimentos das peculiaridades típicas de sociedade civil, as entidades privadas sem fins lucrativos, ao dimensionarem um plano de trabalho para execução de um projeto com recursos públicos, precisam prever qual é a equipe que será necessária e quais são os custos necessários para a execução daquele projeto. Há um limite na própria legislação de 15% no caso de custos indiretos. E a remuneração de trabalho vai depender muito do objeto. O reconhecimento é também dos encargos sociais inclusos. Por fim, a contrapartida, então, se consolida como sendo facultativa, não é exigível em forma financeira, ela deve ser em bens e serviços, quando necessário. O monitoramento e avaliação ganha um caráter constante, deve permear todo o processo de parcerias para que a gente possa justamente ter insumos para melhorar a avaliação de resultados e o processo de parcerias dentro do órgão. A prestação de contas, ela ganha um caráter estratificado, onde abaixo de 600 mil está sendo desenhadas regras diferenciadas que a lei delegou ao regulamento para que simplificasse a prestação de contas nos valores menores. A gente tem um diagnóstico de que 80% do volume de instrumentos dentro do governo federal de parcerias corresponde a 20% do volume de recursos, então faz muito sentido que essa delegação de simplificação para os valores menores seja feita para que a gente tenha uma inteligência de risco maior dentro do processo de controle das parcerias.
Além disso, a lei convida, autoriza que seja criado um Conselho Nacional de Fomento e Colaboração, justamente para que essa relação continue sendo discutida e continue sendo aperfeiçoada, boas práticas possam ser formuladas e possam ser posteriormente implementadas e os aperfeiçoamentos também necessários aqui dessa relação de fomento e colaboração. Diz que é paritário, então dentro do decreto já estamos trabalhando os órgãos que vão compor esse novo Conselho Nacional, além de determinar que a capacitação seja obrigatória, tanto para gestores públicos, organizações da sociedade civil, conselheiros de políticas públicas. Nosso entendimento é que essa formação deve ser conjunta, porque nessa alteridade, nessa vivência entre gestores públicos e membros de organizações, há um aprendizado importante na formação conjunta. E a lei traz também a manifestação de interesse social como um procedimento de participação direta, uma possibilidade do governo, dos governos como um todo, absorverem as opiniões das organizações da sociedade civil, justamente para a proposição de novos chamamentos públicos que não tenham sido contemplados anteriormente. A comunicação pública também é convidada a ter um papel nessa arquitetura de divulgação dos objetos, das parcerias, por meio de programas e campanhas que sejam realizadas. Esse insumo, então, é o resumo do que diz a nova lei 13.019 de 2014. O decreto, justamente, que está sendo elaborado, ele reorienta todas essas informações, organizando o processo nas fases, que é a fase de planejamento, o processo de organização interna da administração pública, o olhar para o processo de parcerias, a fase de seleção e celebração, deixando claro o que deve ser observado nesse processo do chamamento público, o processo de execução, o que pode e o que não pode ser despendido com os recursos públicos, monitoramento, avaliação e prestação de contas. Então, dentro do processo, a gente acolhe muito os pontos que foram levantados dentro da medida provisória que podem ser acolhidos por decreto. Há temas realmente que ainda ficam pendentes para que a Casa decida em relação aos próximos andamentos legislativos. Por exemplo, a questão, no caso do decreto, ele diz que as organizações, está se pormenorizando o que a lei já traz, de que as organizações da sociedade civil não podem distribuir lucros, sobras, resultados. Isso impacta, não diz, então no decreto a gente deixa claro que pode parcerizar com a administração pública independentemente do tipo societário, sendo sem fins lucrativos, o que abarcam as associações, as fundações, as organizações religiosas e as cooperativas. As cooperativas, na sua maioria, distribuem sobras, então essa vedação em relação às sobras realmente precisa modificar na legislação. Então aí, para atender as cooperativas que tradicionalmente na LDO já vêm sendo excetuadas, se a gente está falando das cooperativas de extrativismo, de agricultura familiar, de catadores, essencialmente, ainda tem essa questão para ser endereçada e para ser tratada aqui no âmbito do Congresso. No caso da fase de planejamento, então, o decreto deixa mais claro a diferença entre fomento e colaboração. A lei fala que a diferença é a iniciativa do plano de trabalho, então, o decreto conceitua, a partir desse elemento também, pormenorizando a função de cada um dos instrumentos. O termo de fomento se serve justamente às parcerias que são feitas para incentivar, para suportar ações que são desenvolvidas e criadas pela criatividade da sociedade civil brasileira, enquanto que a colaboração justamente serve à execução de políticas públicas que são induzidas e formuladas em conjunto com o Estado. O planejamento prévio da administração pública é pormenorizado, inclusive trazendo o processo formativo para essa fase, a reflexão de o que cada processo de parceria exige, uma capacitação tanto dos gestores públicos quanto das organizações da sociedade civil que vão parcerizar para que elas façam bem feito. O processo todo busca induzir ao acerto e não ao erro, que foi algo que possa ter acontecido no passado. A lei traz a necessidade de ter um manual de prestação de contas, isso se define como um manual único, mas que pode ter peculiaridades das políticas setoriais.
na fase de seleção e celebração, então, o chamamento público, que é uma das grandes novidades da própria lei, especialmente no impacto que isso tem nos entes federados, nos estados e municípios, a gente organiza o processo de chamamento público em etapas. A princípio, se apresenta a proposta de forma simplificada, com seus objetivos, metas e custo integral. A administração pública faz análise, isso é uma fase classificatória e eliminatória, e a próxima fase é que é a verificação dos documentos e de todos os requisitos legais para saber se aquela organização previamente selecionada com sua proposta estar apta a contratar por meio dessa legislação com o Estado. O plano de trabalho e o regulamento de compras que é necessário ser aprovado pela administração pública, ele é pormenorizado numa terceira etapa, onde depois se faz a emissão de pareceres e, por fim, tem o processo de homologação e divulgação dos resultados, permitindo que as organizações, eventualmente, se quiserem, tenham a possibilidade de fazer algum recurso. A comissão de seleção já é definida na lei como 2/3 de membros de servidores públicos, então aqui na comissão de seleção o que se define são os impedimentos, se você já foi associado, se você já foi dirigente, se você já foi membro de uma organização, você não pode selecionar essa mesma organização, você não pode fazer parte da comissão de seleção, isso está definido então no decreto. No caso também das emendas parlamentares, dos processos de subvenção, que tem sido uma dúvida muito recorrente, se considera aqui os parâmetros para que ele seja considerado inexigível. Não há possibilidade de competição, uma vez que está dentro da peça orçamentária, colocado nominalmente a organização que fará uso daquele recurso. O que a gente alerta aqui é que essa organização, mesmo estando nominalmente identificada na lei orçamentária, ela precisa cumprir todos os requisitos da legislação. Há também uma disposição sobre uma regra de transição, que é o ano de 2015. O exercício fiscal já está em vigor, então, para nominar as emendas parlamentares, uma das propostas que está em debate é que a indicação no sistema, no caso do âmbito federal, no CIOP, seria o lugar onde você constaria a organização da sociedade civil, que seria a vontade do parlamentar, onde não se poderia fazer a possibilidade da competição, nesse caso específico. E essa mesma lógica também tem sido trabalhada no caso das políticas setoriais, que são especificamente reguladas por legislações específicas e que têm uma orientação muito clara de necessidade de manutenção de vínculos, de não transferência. E aqui a gente está falando, por exemplo, no caso de abrigamentos e no caso de políticas de assistência social que fazem atendimento direto ao público, onde a descontinuidade, a perda desse vínculo pode prejudicar, inclusive, os beneficiários, os atendidos pela organização. Então, são os parâmetros para que se possa, dentro do caso concreto, obviamente, analisar a possibilidade de ser considerado inexigível. No caso dos fundos setoriais, é algo também que sempre nos aparece, que é a questão dos conselhos gestores de fundos específicos. Notadamente, o Conselho Municipal de Criança e Adolescente é algo muito comum que os conselhos façam a sua seleção dos próprios projetos. E essa seleção, ela é equiparada à comissão de seleção que a lei traz como obrigatoriedade. Então, aqui se busca harmonizar a legislação existente à legislação que foi recém-criada. Isso acontece muito no caso do criança e adolescente, idoso, meio ambiente, direitos difusos, que são os lugares onde existem fundos setoriais específicos com legislações próprias. No caso da execução, então, o que se prevê no decreto é a pormenorização da liberação dos recursos. A lei trabalha com a lógica de prestação de contas parcial, então é um arranjo institucional de gestão pública, a organização de cronograma de desembolso, porque a cada parcela será exigida a apresentação das contas, então pensar muito bem esse cronograma de desembolso é algo importante nesse momento. E também esse capítulo trata sobre a contabilização dos recursos, de que não se trata de receita das organizações, não é prestação de serviços, isso se contabiliza de acordo com as normas brasileiras de contabilidade, que é diferente da contabilidade pública e é importante que seja observada justamente para que a gente possa ter a clareza dentro dos processos.
No pagamento de despesas, então, enfim, todas as notas fiscais, documentos, recibos que são aceitos no processo, a possibilidade de quando é que é possível ter saque, a lei traz isso, o decreto ajuda a organizar, além do remanejamento, alteração no plano de trabalho e também a seleção e a remuneração da equipe de trabalho. Então, o decreto também traz os parâmetros para o regulamento de compras, trazendo possibilidades de cotação prévia de preços. A lei expressamente diz que a 8666 não se aplica a essa relação de fomento e colaboração, então ela afasta expressamente, e o decreto então traz esses parâmetros do que a gente está aqui conceituando do campo privado com os princípios de direito público. Então, nesse particular, a seleção e a equipe de trabalho também é feita com esse mesmo olhar. Eu vou acelerar um pouco para conseguir concluir aqui no tempo, mas, enfim, vou ficar à disposição depois para esclarecer eventuais dúvidas que os presentes ou que cheguem por outros meios aqui dentro do processo. No caso do monitoramento e avaliação, se regula, então, os impedimentos também na comissão de monitoramento e avaliação e o processo de amostragem das visitas técnicas em loco. A lei sugere que a administração pública faça visitas técnicas e a gente determina, né, por meio dessas propostas, que seja feita isso por amostragem, não podendo ter um índice igual a zero. Então, e podendo isso ser estratificado, o índice pode ser menor para as parcerias de menor valor e o índice pode ser maior para parcerias de maior valor. A pesquisa de satisfação, todos esses mecanismos de monitoramento e avaliação, no fundo, eles servem para gerar insumos. Eles não têm a mesma característica, a mesma natureza dos processos de fiscalização que continuarão sendo mantidos. Aqui a ideia é que a gente tenha uma possibilidade, inclusive, de apoiar, de reflexionar sobre o processo de gestão de recursos públicos, podendo incidir numa melhoria, no saneamento do que, ao final, chega na fase de prestação de contas, que é um procedimento sistemático da liberação da primeira parcela, passa sempre por essa lógica de apresentação das contas e análise. Então, há um capítulo que fala sobre como se apresenta com todos os documentos e todos os requisitos e de como se analisa também. Quando se for simplificado, são menos coisas a apresentar, são menos coisas a analisar, tentando resumir, indo mais rápido para o final. Para explicar rapidamente só a prestação de contas simplificada, a proposta aqui é que ela seja feita por metas macro e que se possa, ao analisar, buscar mais prioridade no controle de resultados. Também se deixa organizado as consequências da eventual rejeição de contas e também as possibilidades de aplicação de sanções no caso das contas rejeitadas. O Conselho, então, a proposta é que ele, mantendo o alicerce da lei de que ele tem que ser paritário, a proposta é que ele tenha 20 membros, 10 membros do Poder Executivo Federal e 10 membros das organizações da sociedade civil, que vão ser eleitas, que vão ser, enfim, a partir do encontro nacional, discutidas para que elas se organizem para o processo de participação. O procedimento de manifestação de interesse social, então, tem os seus prazos pormenorizados no decreto. E na fase de transparência, que a lei traz esse caráter de que informações devem ser divulgadas para que a gente possa cada vez mais dar conta de publicizar o universo das organizações da sociedade civil e o processo das parcerias, se tem também a formalização da criação do mapa das organizações da sociedade civil, que é uma ferramenta de georreferenciamento que busca em bases de dados públicos a organização de informações para levar ao público de uma maneira mais simplificada e mais sistematizada. Essa experiência está a cargo do IPEA, do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, que hoje já gere uma plataforma que foi feita por fruto de uma pesquisa de forma estática. Então, eles estão trabalhando para deixar essa plataforma dinâmica, trabalhando justamente a automatização dessas bases para que as informações que entrem no SICOM, as informações que sejam de títulos e certificados, enfim, possam ser enxergadas nessa plataforma de informação ao cidadão, aos acadêmicos e a quem mais possa precisar desse tipo de informação, além dos próprios gestores para melhor pensar as suas políticas públicas. E os meios de comunicação pública, então, são os convidados para que reservem espaços nas suas programações, para que também façam parte desse novo processo de parcerias.
Aqui tem o link do mapa, que georreferenciou 303 mil fundações e associações sem fins lucrativos no Brasil. Você pode passar para mim? E, por fim, na apresentação que está disponível na internet também, eu deixo vários links de interesse, entre eles um lugar que é um repositório da agenda do marco regulatório das organizações da sociedade civil dentro da Secretaria-Geral da Presidência da República, que é o participa.br/OSC. Me coloco aqui à disposição, agradeço muito a oportunidade da Secretaria-Geral estar aqui presente e vir falar, e, enfim, desejo sucesso e boa sorte aqui aos trabalhos. Que é o participa.br/OSC. Me coloco aqui à disposição, agradeço muito a oportunidade da Secretaria-Geral estar aqui presente e vir falar, e, enfim, desejo sucesso e boa sorte aqui aos trabalhos. Obrigado, Laís. A generosidade da mesa aqui, porque você estava dando uma geral da lei. Tá? Então, um aviso antes de passar a palavra para a próxima oradora. Nós estamos recebendo perguntas e considerações pelo E-Democracia, está sendo transmitido pela internet, e aí vamos fazer a leitura dessas perguntas, dessas considerações, no momento, depois das próximas falas, na hora que a gente abre aí para o público fazer perguntas e levantar questões. Então, vou passar a palavra para a próxima oradora, Paula Estorto, assessora jurídica da BONG. Já está funcionando. Bom, boa tarde. Eu agradeço o convite. Obrigada. Agradeço o convite de estar aqui, a todos os parlamentares presentes e aqui representados, a sociedade civil. E, enfim, é um prazer estar aqui com vocês para discutir um pouco mais aí da Lei 3019 e dos avanços tão necessários para um aprimoramento no marco regulatório das organizações da sociedade civil brasileiras. Obrigada. Eu tenho uma apresentação aqui que não é nem tão bonita, nem tão extensa quanto a da Laís, e foi ótimo ter a apresentação dela antes, porque realmente é uma lei ampla, que trata de muitos assuntos, e é um desafio muito grande escolher alguns pontos para abordar e trazer aqui para o Parlamento a título de sugestões e recomendações de revisão. Né? Então, realmente, assim, a gente tem um rol muito grande de preocupações e também de aperfeiçoamentos que a legislação traz. Então, nesse sentido, ter esse olhar geral é muito bom para eu poder também ser mais objetiva aqui na minha fala. Então, a Lei 3019, de 2014, ela vem atender uma demanda que é uma demanda da sociedade. Né? Então, essa questão de repasse de recursos públicos para ONGs, para organizações sem fins lucrativos, é uma coisa que qualquer pessoa, enfim, muitas vezes não entendia muito bem como isso estava colocado, e a ausência de uma lei que tratasse desse assunto realmente era um vazio normativo num Estado tão regulamentado como é o nosso. Né? Então, o Estado brasileiro tem norma para muitos assuntos e não tinha uma lei que tratasse da regulamentação dos repasses e das relações de parceria entre Estado e organizações da sociedade civil. E ela é resultado também de um processo participativo. Né? Então, a plataforma das organizações da sociedade civil fez uma carta, apresentou para os presidenciáveis, a presidente Dilma, então, candidata, assinou, o outro candidato também assinou esse compromisso, e o processo legislativo, até como a Laís explicou também, envolveu uma articulação com parlamentares, enfim, sem qualquer vinculação partidária, e sim em razão do objetivo e da necessidade de ter uma legislação sobre esse assunto. E a lei atende, reflete boa parte das reivindicações que a plataforma das organizações da sociedade civil fez e levou para o governo federal. Né? Mas também cria algumas burocracias desnecessárias, em alguns aspectos, trata as organizações da sociedade civil
de forma não isonômica com relação a outros tipos de pessoa jurídica, né? E aqui a gente tem um ponto que, até como a própria Laís destacou na apresentação dela, as organizações da sociedade civil, os convênios, né, são instrumentos que nasceram para regular relações público-público, né, entre Estado e município, dois entes federais, enfim. E é comum fazer analogias, impor regras de direito público a organizações da sociedade civil. Por outro lado, essas entidades também são pessoas jurídicas de direito privado e, em muitos aspectos, a legislação as trata de forma mais dura e não isonômica com relação também a outras pessoas jurídicas de direito privado. Então, esse foi um aspecto que eu acho preocupante, porque revela, inclusive, um tratamento, enfim, minimamente inadequado para esse tipo de organização. Então, esse é um ponto que eu destaco e as propostas, enfim, que mais, né, os pontos que eu acho prioritários também têm muito a ver com essa constatação. Os principais avanços que a lei trouxe: é uma lei nacional, ela é aplicável à administração, né, uma norma geral, União, Estados, Distrito Federal, municípios e administração indireta, inclusive, né? Ela reconhece a existência e organiza essa atividade estatal de parceria com as organizações da sociedade civil. Então, é fato que a União, os Estados, os municípios no Brasil, inclusive por comando constitucional, se relacionam com as entidades sem fins lucrativos para executar em parceria serviços sociais, ações de colaboração, ações de participação, né? Então, é uma lei que, pela primeira vez, diz o Estado faz essa atividade e, ao fazer essa atividade, deve realizá-la de maneira com moralidade, publicidade, enfim, né, legalidade, mas também organização administrativa. O princípio da confiança do administrado na administração pública, que são normas que vão organizar essa atividade, para que a organização da sociedade civil, a entidade interessada em participar, consiga se programar e saber qual é a regra. E não acontecer como acontece até hoje, que a lei ainda não entrou em vigor. Cada município tem uma regra, cada secretaria em cada município desse país exige um documento diferente das organizações da sociedade civil. Então, isso pode inviabilizar uma rede de proteção, uma atuação mais participativa e pode revelar, inclusive, uma limitação da capacidade de organização dessas entidades para realizar suas tarefas. Ela cria e estabelece, então, essa política pública de fomento, né? Então, a lei fala política de fomento e colaboração. Estabelece a auto-organização e a independência das organizações da sociedade civil, né? Então, essas são características privadas fundamentais, e se essas organizações não forem independentes, tiverem capacidade de se auto-administrar, elas vão virar, enfim, autarquias, braços estatais, que não é a proposta nem o caso, né? Cria instrumentos próprios para parceria, reconhecendo também essa diversidade das relações de parceria. Relações de parceria que, sim, servem mais ao Estado para ele fazer a política pública chegar aonde tem que chegar, da forma que tem que chegar. Mas também reconhece o dever do Estado em investir no fomento de iniciativas da sociedade para assegurar essa pluralidade, essa participação, inclusive, o dever de financiar, não todas, é claro, mas as iniciativas que têm coerência em relação com as prioridades e os planos da política pública que está colocada, em caráter experimental, em caráter piloto. E quantas políticas públicas hoje levadas adiante pelo Estado brasileiro não foram pensadas e colocadas como projetos pilotos por organizações da sociedade civil. Então, para não fugir do desafio, eu, enfim, resolvi listar os principais aspectos a serem aperfeiçoados na legislação a partir da nossa visão. Então, o primeiro são aspectos em que a lei interfere na independência e na auto-organização das organizações da sociedade civil.
O segundo aspecto em que a lei restringe o universo das organizações da sociedade civil. Então, eu vou falar do primeiro. O artigo 42 da legislação vai... Eu acho que você pode, por favor, passar isso. Ele impõe a obrigação de que conste dos contratos celebrados entre as organizações da sociedade civil e os seus fornecedores uma cláusula em que, os fornecedores vão permitir o livre acesso aos seus documentos e registros contábeis, sem estabelecer que, se necessário, relativos à execução da parceria. Então, enfim, impõe uma regra numa relação entre dois entes privados, de alguma forma fragilizando, permitindo, minimamente, potencialmente, é claro, que a fiscalização tenha livre acesso sobre todo e qualquer documento do fornecedor de uma organização da sociedade civil. E aí, quando a gente fala da não isonomia, eu não conheço uma regra que estabeleça uma norma parecida com essa quando a gente vai falar, por exemplo, de fornecedores de órgãos públicos. Então, se eu quero fornecer para um órgão público, é menos arriscado para o meu escritório de advocacia do que fornecer serviço para uma organização da sociedade civil. Então, essa não isonomia, esse caráter, preocupa, eu acho que merece uma revogação. Outro ponto, que vai na mesma linha também, a lei impõe responsável que o termo de fomento ou termo de colaboração determine um dos dirigentes da organização da sociedade civil que vai se responsabilizar solidariamente pelo cumprimento das metas e dos objetos das parcerias. Que, novamente, não tem paralelo na legislação, que eu tenha conhecimento da imposição de uma responsabilidade de um dirigente de uma empresa ou até mesmo de um órgão público pelo cumprimento das metas e dos objetos de um plano de trabalho que ele se dispõe a fazer. E, então, essa regra também preocupa, em razão da isonomia, até essa ideia de, enfim, responsabilizar a figura do dirigente da instituição por um não cumprimento que, muitas vezes, pode decorrer de uma própria... um erro ou um problema no planejamento, na hora de propor aquela meta, e não de uma má-fé, de uma inexecução. Então, é claro que, no caso concreto, quando essa lei for aplicada, a gente tem condições de discutir isso no Poder Judiciário, mas não faz o menor sentido manter uma norma que trabalhe de forma tão preconceituosa com as organizações da sociedade civil. Então, o contexto as ONGs no Congresso Nacional tiveram dois episódios de, enfim, 10 organizações, meia dúzia de organizações tinham problemas que foram investigados, mas era a CPI das ONGs. Então, esse caráter moralizador que desconfia das organizações da sociedade civil, ele aparece em uma série de aspectos burocráticos documentais, comprovar que você existe, comprovar que o seu endereço, preocupa, é muito burocrático, mas a gente resolveu selecionar esses dois que são os que parecem mais relevantes. Também o artigo 39 e 73, que eles vão estabelecer uma dupla penalização em razão da mesma conduta. Então, a organização da sociedade civil que tiver problemas, irregularidades na sua prestação de contas, elas vão poder ter uma sanção, a sanção de inidoneidade, suspensão, do direito de celebrar os termos de fomento e colaboração com a sociedade civil, mas também poderão ter uma outra penalidade prevista no artigo 39, da própria legislação, de ficar impedidos de celebrar as parcerias por até 8 anos. E lembrando que também, em caso de improbidade administrativa, a lei também se aplica, a lei de improbidade administrativa, ela é expressa nesse sentido. Então, também parece um contexto muito pesado de sanção em razão do mesmo fato. Então, que podendo delegar, resultar aí o mesmo fato, duas ou até três
sanções diferentes para a organização e seus dirigentes. Aqui é o aspecto segundo que eu tinha destacado do rol das organizações, né? Então, é justamente esse ponto que a Laís tratou na apresentação dela também, de essa questão das cooperativas que distribuem sobras, né? E da importância de que uma legislação que contemple as organizações da sociedade civil possa contemplar também as cooperativas que atuam nessa forma solidária da agricultura familiar e também da economia solidária. E a questão do mecanismo de rede. A lei traz essa inovação que é muito importante de autorizar a atuação em rede de organizações da sociedade civil, mas ela reproduz requisitos formais, burocráticos, para a organização que for ser a proponente, né, uma espécie de líder da rede, para as demais instituições, dificultando muito que instituições menores possam participar desse formato de rede. Então, a ideia é muito boa, ela vem com um avanço que é muito interessante, mas acaba, na documentação que exige das organizações que vão compor a rede, inviabilizando e dificultando que organizações menores possam participar dessas redes. Você pode voltar alguns, por favor? Não precisa, pode continuar, então. Bom, por que é importante discutir, né, esse assunto das organizações da sociedade civil? E acho que essa é uma questão muito importante também de colocar. A pauta das organizações, do aperfeiçoamento legislativo, ela não se limita à Lei 13.019. A Lei 13.019 é um avanço importante nessa relação da contratualização das organizações com o poder público, né? Mas o tema das organizações da sociedade civil envolve muitos outros aspectos. Pode passar. Pode passar, por favor. E aí, cabe destacar aqui a questão do direito de liberdade de associação, né? Que é um direito fundamental que permite que qualquer pessoa se associe uma a outra para realizar qualquer atividade, né? Inclusive, essa atividade privada de participação em organizações, né? Então, esse direito fundamental, ele está ligado à não interferência, ele tem essa dimensão de não interferência estatal no funcionamento das organizações, ele está ligado a uma dimensão da participação. Então, a própria Constituição Federal reconhece as organizações da sociedade civil como agentes privilegiados para participar em determinados espaços e em determinadas instâncias, né? E também, como decorrência dessa participação, a dimensão de financiamento, do financiamento privado da sociedade para as organizações da sociedade civil. Então, normas que não dificultem a doação comunitária, que as pessoas físicas, que as pequenas empresas possam doar para as organizações da sociedade civil. Então, a gente sabe que os incentivos fiscais para doações, hoje no Brasil, só são restritos às grandes empresas, que fazem a declaração do imposto de renda no regime do lucro real. Então, uma pequena empresa, uma pessoa física, se for doar para uma organização da sociedade civil, não tem possibilidade de deduzir dos seus tributos, salvo aquelas doações para fundos específicos, como é o da criança, do idoso, mas não para instituição, para desvinculado também da ideia de projetos pré-determinados muito amarrados, né? Pode passar. E quando a gente olha para o panorama normativo, né, a evolução das normas que lidam com a organização da sociedade civil, é muito interessante a gente perceber que no contexto da Constituição Federal tinha essa ideia muito forte da não interferência estatal, de garantir essa não interferência do Estado nas organizações, né? Na primeira metade dos anos 90, com a regulamentação de alguns setores
e de várias políticas públicas, as organizações tiveram também um tratamento especial nos espaços de participação, né? Conselhos de políticas públicas, em diversas leis que regulam o setor social e também setores de infraestrutura. Com a reforma do Estado, na segunda metade dos anos 90, a gente teve muitas normas falando do tema da contratualização, desse repasse, né? da atividade do Estado repassar recurso para as organizações da sociedade civil. Então, a gente tem a Instrução Normativa 1 de 97, que regulou esse assunto, a própria lei das OSCIPs, a lei das OS, organizações sociais. São todas normas que vão facilitar e criar mecanismos para o financiamento estatal de atividades de organizações da sociedade civil. Mas os convênios continuaram fora, né, dessa legislação e eram tratados pela IN 1 de 97. E de 2003 em diante, tem uma decisão do Tribunal de Contas da União, que é essa 1070, que começa mesmo a impor recomendações com relação ao uso de recursos e essas relações de contratualização. E dando início a uma fase muito forte de controle, né? Então, depois do incentivo ao financiamento, uma fase de controle muito forte, que determina que essas organizações teriam que realizar pregões eletrônicos, enfim, depois cria o SICOMV, né? E agora, o decreto 7568 de 2011, que foi o decreto que criou esse grupo de trabalho do marco regulatório, no auge dessa fase, né, de controle, que foi justamente a fase que, quando houve aquela suspensão dos repasses para as organizações por 30 dias. Né? Então, o mesmo decreto que suspendeu, criou um grupo de trabalho para organizar. E, a partir daí, a gente tem realmente uma produção de normas, tanto no âmbito administrativo, do executivo, quanto no legislativo também, voltado a essa organização administrativa dessa atividade pública de fomento e colaboração com as organizações da sociedade civil. Então, a Lei 3.019 está nesse contexto. E a gente entende que esse aprimoramento da legislação deve justamente buscar o diálogo com os princípios constitucionais e com a função de participação e independência que as organizações da sociedade civil têm na nossa sociedade. Então, eu acho que, enfim, esse momento aqui hoje é muito importante, a gente está aqui no Parlamento, que é a Casa do Povo, que é a Casa da Sociedade, debatendo esse assunto. E essa também produção de conhecimento, de informação sobre esse assunto, é uma questão que realmente, quando a gente vai nos municípios e vê a dificuldade que os municípios têm em interpretar essa legislação, na verdade, é a mesma dificuldade que eles já encontram hoje de interpretar os convênios, porque eles realizam convênios também sem ter muita percepção de quais são as normas e a maneira de conduzir essas atividades. Então, essa reorganização em torno desse assunto é muito importante e, enfim, na ABONG também existe essa preocupação e a vontade de produzir conhecimento, informação e diálogo sobre esse assunto. Então, aproveito aqui para informar que o site da ABONG tem uma série de informações interessantes, teve essa cartilha que foi produzida, que cada um de vocês recebeu com os principais pontos e aspectos relativo à lei. E a ABONG participa também com o observatório de muitas atividades e informação que está no site e outras pesquisas nacionais, internacionais, que buscam conhecer esse universo das organizações da sociedade civil, os desafios e as barreiras que existem para o desenvolvimento dessas organizações. E eu trouxe aqui alguns exemplares, também está disponível no site da ABONG, uma pesquisa de uma rede de 16 países, que o Ivo, né, que é diretor da ABONG, está aí, também ajudou a coordenar, da mesa de articulação, que fez um levantamento dos marcos jurídicos em 16 países da América Latina. E todo esse diálogo é muito importante para trazer essa troca e a melhoria, né, das relações das organizações da sociedade civil no mundo inteiro. Então é isso, obrigada. Um prazer. Obrigada, Paula.
registrar a presença da Federação Nacional das Associações Pestalozzi, da ADRA, Agência Adventista Assistência, da Rede Nacional de Pessoas Vivendo com HIV/AIDS, da BONG, Associação Brasileira de ONGs, da SESI, Coordenadoria Ecumênica de Serviço, do CLAI, CLAI Brasil, né, Conselho Latino-Americano de Igrejas. E passo a palavra para o Silvio Santana, representante da plataforma Novo Marco Regulatório para as Organizações da Sociedade Civil. Bom, boa tarde. Como disse o deputado Eduardo Barbosa, ontem nós estivemos discutindo sobre esses assuntos e, obviamente, então, me repetirei muitas coisas, só que eu vou poupar vocês de um PowerPoint. Entende que a gente tem que passar rapidinho, porque senão vamos estourar o tempo. Acho que está pensando em começar por onde eu terminei ontem. No fundo, toda essa questão da legislação que nós estamos discutindo é uma questão que busca responder a uma interrogação, um desejo de, pelo menos, uma grande parte da sociedade brasileira para saber para onde que nós vamos, que tipo de sociedade nós queremos e que tipo de democracia nós queremos. Toda essa questão da relação Estado, e dos governos e as organizações da sociedade civil só se dão exatamente porque nós estamos querendo melhorar a condição de vida do povo brasileiro. Então, por isso que estamos trabalhando. Então, essa pergunta para mim é uma pergunta essencial, porque quando a gente vê, por exemplo, o esforço que nós fizemos dentro da plataforma, das várias instituições, das várias organizações, né, que trabalharam intensamente sobre esse assunto, primeiro dentro dos coletivos próprios das organizações da sociedade civil e depois dentro da plataforma, junto com o governo, e depois trabalhamos aqui nessa casa, também no Senado, né, a gente fez um esforço muito grande, para quê? Para tentar criar um tipo de legislação que fortalecesse a sociedade, né? E nós terminamos construindo um instrumento jurídico que tem avanços incontestáveis. Eu acho que todo mundo, qualquer pessoa que leia esse documento com calma vai ver que tem avanços realmente incríveis. São ganhos importantes que foram conseguidos, mas também tem muita coisa que realmente não condiz com o espírito praticamente que presidiu o trabalho que foi feito. É uma contradição, mas nós temos uma legislação que foi feita para fomento das organizações da sociedade civil e todo mundo sabe que, pelo menos, metade dos artigos são artigos de fiscalização e controle. E não de fomento, ou seja, não de incentivo à execução, é de incentivo ao controle. Nós temos que controlar tudo. Eu sei que nós somos herdeiros de uma brilhante tradição burocrática, de Dom Manuel Venturoso, que sabia que todos os ilhéus e portugueses que vieram para cá queriam se enriquecer rapidamente, não queriam passar o dinheiro para a coroa. Então, ele criou uma burocracia extraordinariamente complicada para ver se sobrava algum para a coroa, se o pessoal não roubava tudo aqui mesmo. Entende? Então, isso sobrou para nós. Ou seja, nós somos uma burocracia incrivelmente complicada, entende? Porque realmente a gente não se dá conta. Ontem eu dizia, por exemplo, no GDF, todos os acordos do Fundo da Criança e do Adolescente, a média de transferência do governo é de R$30 mil para as organizações de assistência à criança, etc. Isso não significa que são R$30 mil o único valor que elas recebem, mas dentro do Fundo da Criança, as regras e as exigências que nós colocamos nessa lei são de tal natureza que nós só olhando a parte de contabilidade vai comer 30% desse valor. Ou seja, se você recebe 30 mil, 9 mil vai para a contabilidade. Se você pensa que tem que ter um funcionáriozinho para segurar o papelório, para mandar para o contador, mínimo salário mínimo, você já vai embora para 1.500 por mês, 18 mil, ou seja, outra vez 60% do convênio, do acordo, vai em um funcionário para segurar o papel e outro funcionário para contabilizar. Ou seja, então, nós criamos um conjunto de regras, entende, que não é compatível com a qualidade e a realidade das organizações. São 300 mil organizações, agora provavelmente deve estar em torno a 300 e poucas mil organizações, das quais 250 mil, em geral, não tem
dois empregados. É, tem menos de dois empregados, tem um orçamento menor do que 100 mil reais. O Tesouro, o governo federal, segundo o portal da Transparência, transfere anualmente cerca de 6 a 8 bilhões de reais para as organizações sem fim lucrativo. Mais de 50% dessas transferências são de valores menores do que 50 mil reais. Gente, nós estamos falando, então, de uma massa gigantesca de operações. A Laís falou, são 80% das operações consomem 20% do recurso. Então, nós estamos falando de uma massa gigantesca de organizações super importantes, porque elas representam, no fundo, o quê? A energia da sociedade querendo interferir sobre o seu destino. É isso que é uma organização da sociedade civil. Tirando, é claro, aquelas que são construídas pelos órgãos públicos, entende? Que são criadas para fins escusos, etc. Mas, digamos, no geral, é isso que é uma organização da sociedade civil. É um grupo de pessoas que quer, de alguma maneira, interferir no seu destino e construir uma sociedade mais justa, por razões as mais variadas, que não interessa absolutamente ao nosso chamado Estado. Mas que o Estado, muitas vezes, quer interferir e botar o dedo dentro. Mas, bom, isso é uma outra coisa. Então, o que é que nós temos hoje? Nós temos uma legislação que verdadeiramente produziu avanços. E são importantíssimos esses avanços. Não estou desprezando. Estou dizendo que são importantíssimos esses avanços porque abrem uma janela de oportunidade para a gente trabalhar e melhorar. Mas o quadro geral é muito, muito negativo. Eu diria muito cruel na parte burocrática. E um elemento importante, durante o processo de discussão no Senado e aqui, mas mais no Senado do que aqui, durante esse processo de discussão, a gente sabia claramente, a gente percebeu claramente que o projeto original que veio do senador Aloysio Nunes, que por sua vez ele copiou de um relatório de uma CPI que foi preparado, o relatório do senador Inácio Arruda, ou seja, Inácio Arruda tinha feito uma proposta, o senador Aloysio Nunes mexeu na proposta. Essa proposta criou, na nossa visão, desde o início, uma série de obrigações para o setor público que nós afirmávamos que seriam impossíveis de realizar. E nós tínhamos muito medo disso, por quê? Porque já estavam acontecendo situações que as dificuldades de conveniamento eram tão grandes que os órgãos simplesmente se negavam a fazer convênio. Começou com o Ministério da Educação, depois foi para outro ministério. Outros ministérios dizem, não se faz convênio com a organização da sociedade civil, porque dá muito trabalho. Nós já temos hoje problema com nossos contadores que não querem fazer contabilidade das organizações da sociedade civil, porque é muito trabalhoso e muito perigoso. Entende? Então, quer dizer, nós criamos um instrumento importante, mas é um instrumento que nós temos que trabalhar com muito carinho para realmente depurar de uma série de preconceitos, de discriminações contra as organizações, né? E contra, digamos, a cidadania em geral, porque, no fundo, a gente, como organização da sociedade civil, a gente é uma estrutura jurídica, é um ente jurídico, uma pessoa jurídica, mas que é composta por cidadãos, por pessoas que querem contribuir de alguma maneira para a evolução do país. Esse conceito elementar não é assumido na lei. Não é, e mais do que na lei, ele não é assumido na cultura burocrática das nossas instituições. É super importante o que a Laís estava colocando, que é necessário um trabalho também no conhecimento, ou seja, na questão de mudança da cultura das pessoas, das burocracias. Nós tivemos mais dificuldade com os assessores, vou ser bem franco, com os assessores chamados consultores do Senado, do que com todos os órgãos de controle do país. Entende? É muito difícil. Quer dizer, nós tínhamos, de um lado, trabalhando com a AGU, CGU, entende? E com eles a gente conseguia entendimentos que com os assessores da Câmara a gente não conseguia. Porque eles tinham uma visão diferente, é normal, isso faz parte da vida, faz parte da democracia. Mas eu quero dizer com isso que existe uma cultura na nossa burocracia que termina por discriminar contra o cidadão. Eu sempre falo o seguinte, a gente às vezes fala que isso aqui é o terceiro setor, não somos o terceiro setor, não somos não, nós somos o primeiro setor. Nós nascemos antes do Estado, entende? E até mesmo antes das empresas.
como organizações sociais, né, organizações da sociedade. Antes de existir o Estado, já existiam as organizações pias, etc., que trabalhavam muito nessa questão da atenção às vicissitudes da sociedade. Mas, então, aqui no Brasil aconteceu uma coisa diferente. Aqui realmente o Estado chegou antes da sociedade. E essa burocracia, essa estrutura da cultura burocrática atravessa todos os segmentos, inclusive as próprias organizações da sociedade civil. Nós não conseguimos imaginar que nós podemos ser pessoas idôneas. Nós mesmo terminamos por assumir essa perspectiva de que nós temos que ser controlados. Ex ante, temos que ser controlados antes. Entende? Não pelo que nós estamos fazendo, ou pelo que nós deixamos de fazer, mas pelo que nós estávamos pensando que devíamos fazer. Então, é realmente um problema muito grave, eu acho, que nós temos que trabalhar. Por isso eu estava pensando, que tipo de sociedade nós queremos? Nós queremos uma sociedade onde o cidadão fica com medo de olhar o Estado? Eu discuti no outro dia com uma colega que trabalha no governo. E, no fundo, é o seguinte, o que era, digamos, assistência social? Assistência social atendia a política pública. Não, não é. Não, assistência social é o seguinte, só vale para assistência social, chegou um momento aqui nesse país nosso, nessa esplanada, que só valia assistência social se fosse para os meus pobres. Os meus pobres são aqueles que estão no meu cadastro. Não são os pobres reais, são os que estão no meu cadastro. Se não for isso, não é assistência social. Me desculpe, isso é uma histeria, entende? Isso é uma loucura. Se fosse na época do Stalin, todo mundo dizia, porque é comunista. Mas aqui não é, pô. Aqui é outra coisa. Mas, no entanto, é isso que aconteceu. Então, só faltava começar a pintar os pobres de cor, entende? Dizer, esse aqui, meus pobres, não se mistura com aqueles outros. Então, o que nós precisamos é de um tipo de legislação que incentive a cidadania a produzir mais energia e mais contribuição para a evolução da sociedade. E não uma organização, uma cidadania que fica tributária, dependente do que o Estado vai dizer de mim para mim poder funcionar. A gente precisa de pensar que é necessário que o Estado favoreça a autonomia, ou seja, nós devíamos ser pagos para xingar. O governo devia pagar as organizações para criticar o governo, fazer oposição. Entende? Se fosse preciso, não precisa. Mas se fosse preciso, devia fazer. Porque isso é importante para o país, não é importante para o governo. Mas é importante para a sociedade. E não há forma de você transformar esse país sem uma sociedade civil, sem uma cidadania consciente, né, envolvida e dedicada. Isso não existe. Para terminar, o governo repassa anualmente para as organizações da sociedade civil qualquer coisa em torno de 40 bilhões de reais. Isso parece muito e é muito, em qualquer lugar do planeta. Só que as receitas das organizações da sociedade civil passam de 350 milhões, bilhões de reais. Ou seja, o governo, todos os governos, não o governo federal, o governo estadual, municipal e federal, juntos colocam, no máximo, 12% das receitas das organizações da sociedade civil. E aí, como dizia o Everardo Maciel recentemente, é assim... A gente fala muito dos paraísos fiscais e critica muito os paraísos fiscais. Mas se existe paraíso fiscal, é porque existe um inferno fiscal. E o inferno fiscal é aqui. Entende? Então, é um pouco contradição que nós estamos vivendo. Nós criamos uma lei bacana e eu sou, assim, defensor intransigente dos avanços dessa lei, mas, ao mesmo tempo, nós precisamos de criar agora condições da transformação social do nosso país. Obrigado, gente. Desculpa. Obrigado, Silvio. Registrar a presença do SINASEMPU, Sindicato Nacional dos Servidores do Ministério Público da União, Petrobras, da Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República, da Fundação Grupo Esquel Brasil, do Fórum AIDS-DF, GAPA-DF, Gestos, Soropositividade, Comunicação e Gênero, Rede Paulista de Controle Social da Tuberculose, União Nacional de Organizações Cooperativistas Solidárias da Unicopas,
Associação Fundação Casa, Centro de Apoio Social e Acompanhamento, do CEDAPS, Centro de Promoção da Saúde, Articulação ADS Rio Grande do Norte, Fórum de ONG AIDS Rio Grande do Sul. Eu estava escalado aqui também para fazer uma fala, e eu vou aproveitar, falar pouco, para aproveitar o máximo para debater. Tá? Mas eu queria só dar alguns pitacos, porque antes de ser deputado, até o ano passado, eu estava do outro lado. Então, e a vida inteira, eu posso dizer que desde 1983 eu vinha trabalhando no mundo da sociedade civil organizada, trabalhando numa ONG. E também, por formação, e boa parte dessa minha militância ONG, era justamente trabalhando um pouco esses gargalos que, de certa forma, essa lei veio ajudar a resolver. Então, eu trabalhava principalmente na capacitação e na assessoria, na área de gestão, na área de administração. Então, só para citar como exemplo, e aí eu queria fazer o link do porquê que, de repente, não é ainda aquilo que nós queremos, mas ele é um avanço extraordinário se a gente olhar de alguns anos ou de algumas décadas para trás, o que é que a gente tinha e o que é que a gente tinha também de sociedade civil organizada, para a gente poder entender um pouco a importância da organização da sociedade civil, do papel político dessas organizações. Eu vou citar só alguns exemplos que eu vou citar porque eu participei de processo. Eu fui em 1988, e depois ali comecei, na verdade, em 1988, fazer uma capacitação para o Conselho Nacional dos Seringueiros. Era uma coisa tão pequena naquele início lá, na época ainda que o Chico Mendes estava vivo. E aquele movimento, né, foi tão importante, né, que hoje a gente até verifique o quanto foi fundamental para criar as reservas extrativistas hoje espalhadas no Brasil inteiro. Depois, em 1992, também comecei uma capacitação, pela organização que eu fazia parte, uma capacitação também nessa área, ajudando a organizar lá a Federação das Organizações Indígenas lá do Alto Rio Negro, lá na cabeça do cachorro, diviso com a Colômbia, com a Venezuela. Hoje, eu acho que depois da área Yanomami, as terras indígenas do Rio Negro talvez sejam as maiores do Brasil, e a gente sabe a importância das terras indígenas, não só para os índios, não só para manter a diversidade étnica, cultural do Brasil, que isso é boa parte da nossa riqueza, mas também o quanto essas áreas protegidas são fundamentais para toda a humanidade, né, por aquilo que eles conservam de floresta. Dá um outro exemplo. Os mais velhos aqui sabem do quanto que as populações tradicionais, os índios, sofreram com os madeireiros, né? Principalmente ainda sofrem, mas algumas décadas atrás era muito mais pesada a violência como os madeireiros chegavam nas terras indígenas para expropriar a madeira que tinha lá, enganar os indígenas e outras populações, principalmente na região da Amazônia. E aí eu lembro que durante a primeira década do ano de 2000 até 2008, eu participei e coordenei do primeiro projeto de manejo florestal para tirar os índios da mão dos madeireiros e ter projetos sustentáveis, autônomos, né? Então, só estou dando um exemplo, assim poderia dar centenas de exemplos nas periferias das grandes cidades, que às vezes essas organizações, aí as organizações, seja dessa que eu militei, né, nesse campo, e aí eu citaria algumas, como por exemplo o CEDI, a FASE, o IBASE, né, que depois do CEDI ficou o ISA, onde eu estava, Ação Educativa, Coinonia, estou pegando só alguns, a SESI, né, como outras centenas no campo das igrejas diversas, e que às vezes chegam em lugares onde o Estado não consegue chegar.
E eu vou citar um exemplo claro que às vezes não é comum para muita gente. Você chega na periferia das grandes cidades, e eu convivo isso, por exemplo, na periferia de São Paulo, às vezes é uma organização ligada à igreja X, Y, Z, que está trabalhando lá na periferia e disputando, às vezes, o espaço com o narcotráfico. Né? Então, estou dando elementos aqui, que às vezes até confunde, às vezes, com o braço, como substituto do Estado, mas eu não vejo só dessa forma. Eu vejo como organização autônoma da sociedade. E quanto mais organizações a gente tiver, quanto mais as pessoas estiverem organizadas na sociedade civil, seja em time de futebol, seja em grupos de cultura, seja um ONG na luta por direito, não importa qual, ou seja em igreja, seja onde for, tá? Quanto mais organizada, se a gente pudesse ter um termômetro para dizer o quão democrática é uma sociedade, talvez o número de organizações ou o número de pessoas envolvidas em organizações seja esse termômetro. Né? Ontem a Vera Marzagão estava dando um exemplo aqui, nesse processo de discussão aqui, que pega lá na Inglaterra, tinha sei lá quantas... 500 mil. Né, 500 mil organizações. No Brasil tem 300? Né? E olha a dimensão do Brasil, olha a população do Brasil. Né? Então isso mostra que é muito incipiente ainda no Brasil isso. Mas mostra também o papel que essas organizações tiveram. Eu dei alguns exemplos, mas poderia dar outros exemplos aqui. O quanto que essas organizações foram fundamentais para a formação dos grandes movimentos que a gente tem hoje na sociedade. MST, CUT, CONTAG, né? E assim vários outros movimentos que se institucionalizaram e conseguiram institucionalizar com apoio muito forte de boa parte dessas organizações. Tá? Então elas são fundamentais e elas são um parâmetro para a gente mostrar o quanto é democrática essa sociedade ou não. Tá? Então é mais do que na hora, tá, de a gente, aí o Estado, reconhecer o papel fundamental dessas organizações. E aí o reconhecimento, ela se dá em você criar mecanismos, entendeu, de que o Estado tem sim que financiar, tem que apoiar, tá, porque estas organizações ajudam a desenvolver projetos demonstrativos, ajudam a pensar, entendeu, novas propostas políticas. Elas são para o parlamento, né, porque às vezes a discussão aqui dentro ela é enviesada e às vezes a gente aqui dentro acha que de repente essas organizações disputam um espaço, né, seja com os partidos políticos ou seja com os parlamentares. Pelo contrário, elas contribuem no sentido de aprofundar determinados temas, determinadas propostas e acabam trazendo para cá contribuições importantes para as políticas públicas, para o Estado como um todo. Né? Então eu queria só fazer esse registro para não pegar todo o tempo da fala aqui. Bom, nós vamos passar agora, então, para a parte de debate. Antes de falar, então, das perguntas que chegaram aqui pela internet e dos inscritos, eu queria passar a palavra primeiro para a deputada Luiza Erundina, que para mim é uma honra. É uma honra. Eu costumo dizer, eu vou sair do protocolo aqui, deputada. Eu acho que as minhas filhas votaram em você e não em mim, tá, deputada? Você que se cuide. Bom, companheiras, companheiros, Newton, nosso presidente aqui dos trabalhos, eu estou deslumbrada, né, vivendo um momento nessa sessão aqui, nesse seminário, né, uma percepção de uma luzinha lá no fundo do túnel. Né? E isso vocês trouxeram para nós aqui dentro, sabe, uma onda de energia e de esperança, né, e de certeza que se o povo ocupa essa casa da forma como vocês estão ocupando, a gente pode vislumbrar em algum tempo, né, as saídas para os impasses e os paradoxos e a infelicidade que nos atinge a todos nós dentro dessa casa. Essa comissão é uma comissão que é uma janela aberta entre o parlamento e a sociedade. É uma janela apenas. E uma janela, sabe aquela porta de duas faces? É uma face fechada, só a outra está uma brecha. Né? E cada vez essa brecha vai sendo mais estreita, porque o povo vai se afastando daqui. E aqui é o único espaço,
essa comissão de ação participativa, que já tem mais de 10 anos, e que é o patinho feio dessa casa. Quando cada legislatura, as bancadas são, devem indicar, distribuir os seus espaços nas comissões, para designar os seus membros, e esses espaços são limitados, são estreitos, sobretudo para as bancadas menores. Quando sobra para um deles essa comissão, é vista como um castigo. Por parte do parlamentar, a única coisa que sobrou para ele foi a comissão de relações participativas, ele se sente como condenado, como, sabe, como punido de ter sobrado para ele só a sua comissão de legislação participativa. Quando eles entram aqui, mesmo eles se sentem castigados, quando chegam aqui e percebem o potencial que tem esse espaço, né, a vitalidade que esse espaço pode adquirir com a presença da sociedade civil aqui, aí ele se sente premiado. Eu fui premiado de ter sido designado para essa comissão. E aí ele não quer mais sair dela. Isso vale para o espectro da esquerda, da direita, pelo centro, que já se percebeu o potencial que é isso. Né? E se eu tivesse tempo, eu teria muita coisa para dizer sobre isso. A distensão que vocês podem contribuir dessa relação entre o Congresso e o governo, que é um estresse 24 horas por dia. E quem paga o custo por esse estresse nessa relação nem é o Congresso, nem é o governo, é a sociedade. E só vocês, povo, fonte do poder, o próprio poder, é que tem potencialmente a condição de romper com essa lógica que está predominando nessa casa e está nos dando muita infelicidade e está dando muito prejuízo à democracia no país. Eu teria muito mais coisa para dizer, mas não quero também, como o Nilton, tomar muito tempo. E eu fiquei muito atenta às observações, porque muita coisa que eu ia anotando aqui, a partir da minha própria experiência como assistente social, trabalhei a vida toda com movimentos sociais, movimentos populares, movimento de moradia, movimento de creche, movimento, enfim. Né? E eu já vivi muitos dos impasses, né, dos problemas, das limitações que se impõem às entidades por conta, não é pelo vazio jurídico. Pior do que o vazio jurídico é o excesso de norma jurídica, né, como condicionante para que essas entidades funcionem. E funcionem com autonomia, com independência, com a capacidade de criar o novo, de ensinar o Estado. O Estado não tem nada a ensinar à sociedade civil. A sociedade civil é quem tem o que ensinar e o que dizer a esse Estado, o que lhe cabe fazer no sentido de até justificar sua existência na sociedade. Esses estados estão sendo, o Estado, não só o Estado brasileiro, o Estado, de um modo geral, né, se tornam sabe, assim, quase que um mal necessário na democracia. E um atentado, né, à verdadeira concepção da democracia com o exercício pleno, né, do poder popular, né, do soberano, que é o cidadão, que é a cidadania. E eu estou vendo, eu queria também perguntar a vocês, primeiro, as entidades, quando a relação com o Congresso, por exemplo, nós temos emendas parlamentares que destinamos, para quem tem um mandato popular muito vinculado aos movimentos, vínculos diretos com entidades. Né? Porém, o Estado começa a criar uma série de dificuldades que essa destinação direta da emenda parlamentar para uma entidade tem que ser atravessada por uma instância de governo, né? E por instituições que essa instância de governo cria para exatamente estabelecer normas, exigências, compromissos, que não resta mais nada no final desse recurso tirado do orçamento da União para uma entidade diretamente, por causa desse atravessamento que tem que ter, senão não chega nada à entidade que originalmente seria beneficiada dessa emenda. Eu conheço entidades, e muito recentemente, em que a diretoria da entidade, a presidente da entidade, preferiu desistir de participar dentro daquela consulta que fazem, ou aquela, como é que vocês chamam? Vocês usaram até o termo aqui, o chamamento, ela desistiu porque ia sobrar tão pouco para ela que não valia a pena ela se apresentar, e ela foi a destinatária principal de um determinado recurso. Ela preferiu abrir mão daquilo que restaria para ela, tendo que passar por essa consulta a que ela estaria submetida.
Então, para não tomar muito tempo, as outras companheiras aqui precisam falar, e muito mais do que eu, né? Nós precisamos, por exemplo, enfrentar e confrontar-se, né, com a relação discriminatória, com a generalização injusta de como se tratam as entidades sociais populares nesse país. Claro que tem uma ou outra que, inclusive, são usadas eleitoralmente, né, são aparelhos desse ou daquele político, mas não podemos generalizar como sendo uma realidade sequer de um percentual significativo do conjunto das entidades. Mas o Estado, mesmo esse Estado nas mãos de partidos democráticos populares de esquerda, terminam se subordinando a essa lógica perversa, né, de se querer coibir a corrupção, a imoralidade, que não está nas entidades sociais, está em outros níveis. E aí se generaliza de forma injusta, né, um julgamento que aí leva exatamente a esse excesso de controle, de fiscalização, de intervenção, de burocracia, que não é para outra coisa, não. É para coibir a existência real, efetiva e criativa, inovadora, e a resposta aos problemas sociais e humanos, que só vem dessa fonte que é a sociedade civil organizada. Então, companheiros, eu queria, só resumindo, eu teria muito mais, não vou mais dizer mais, o que que nesse esforço de regulamentação que está sendo feito, né, o que que está se apontando no sentido de se eliminar, ou pelo menos atenuar, os inconvenientes dessa nova lei, que tem avanços. Eu tive a oportunidade, logo que ela saiu, de dialogar com várias entidades, e há um reconhecimento do avanço, da conquista que é essa lei, mas com todas essas dificuldades, esses obstáculos que tem que ser enfrentado. Eu pergunto, esse esforço de regulamentação que está sendo feito, está conseguindo, pelo menos, apontar, sinalizar para a superação dessas limitações, desses inconvenientes, que anula o próprio efeito meritório da lei? E aí se torna, em vez de ser uma lei que ajuda a resolver os problemas, ela cria novos problemas? E aí eu acho que, aí eu tenho uma última pergunta. Está previsto algum processo de transição na implementação dessa lei? Há um método de avaliação como um processo permanente e contínuo, por um período delimitado, para se avaliar, né, a certeza, as vantagens e desvantagens da implementação dessa lei e da sua regulamentação, para que a correção dos excessos, das inconveniências, possam se dar num determinado momento previsto na própria regulamentação ou não? Então, companheiros, eu estou dizendo a coisa assim, não muito organizada na minha exposição, mas eu estou muito feliz de estar aqui ouvindo esses companheiros e essas companheiras do governo, das entidades, e dá para ver que a gente está no caminho certo, mas precisa resolver essas arestas e criar mecanismos para coibir essas inconveniências, que é o aumento do controle, da fiscalização, da discriminação, do preconceito, preconcebe-se que potencialmente a entidade é corrupta, que ela vai cometer desvios. Né? É o pressuposto, não se começa como exceção, não. Já se parte do pressuposto, e aí o companheiro Silvio disse com muita certeza, a própria entidade se autopolicia para evitar eventuais situações difíceis que ela tenha que enfrentar, ela mesma se autopolicia e ela abre mão de da sua liberdade, da sua independência, impõe o poder real de uma democracia, que é um poder popular. Obrigada. Obrigada, deputada Luiza Erundina. Passar a palavra para também guerreira, combativa, a deputada Érica Cocai, que está servindo muito de inspiração para a gente que está chegando aqui agora também. Érica. Bom, eu queria... eu concordo com a deputada Erundina, e olho a galeria dos presidentes desta comissão, e a primeira pessoa desta galeria é a deputada Luiza Erundina, que foi uma das responsáveis pela criação desta comissão, na perspectiva de que esse parlamento ele possa dialogar mais com a sociedade,
porque o parlamento ele está tão aprisionado pelo poder econômico e ele tem tanto cheiro de conglomerados que ele se distancia e tem se distanciado do próprio povo e representa pouco esta sociedade. Nós estamos falando de uma câmara, de um espaço, onde nós temos apenas 9,9% de mulheres, quando somos a maioria da população brasileira. Nós temos menos do que isso de negros. E nós temos, portanto, um parlamento que se distancia da representação, mostrando que há uma precariedade na democracia representativa, que, penso eu, só será superada com a participação da sociedade. A participação da sociedade, a sua própria organização, a organização da sociedade civil, ela significa fazer o luto da ditadura. Significa que a própria sociedade se organiza e, a partir desta organização, faz valer e dá publicidade a todas as suas ideias, as suas concepções e transforma a sociedade. As organizações da sociedade civil, elas transformam a sociedade. E eu penso que vão deixando esse rastro para fazer com que o Brasil volte a ser do povo brasileiro, que o Brasil seja, de fato, na sua profundidade, na sua largura, do próprio povo brasileiro, porque foi nos arrancado esse país de nós mesmos durante o período da ditadura que nós vivenciamos, que ainda tem muitos pedaços dela, porque a gente mede, eu diria, a ferocidade de uma ditadura, por quanto ela ficou na nossa contemporaneidade, muito mais do que pelos números que elas deixam ou pelos mortos que ela deixa, por quanto ela ficou. Então, nós temos aqui a organização da sociedade civil, que me parece absolutamente fundamental para que nós possamos trabalhar na perspectiva da própria população e arrancando o Brasil e tomando conta do próprio Brasil, arrancando o Brasil de quem por muito tempo se sentiu dono dele num país tão marcado pelo patrimonialismo. Então, nesse sentido, é muito importante, nós tivemos avanços no que diz respeito à legislação que foi aprovada, e que ela foi uma construção, a sua própria aprovação foi uma construção, porque ela não estava dada, uma construção que teve a participação, inclusive, da sociedade civil, para que nós tivéssemos, primeiro, regras mais claras, segundo, que nós pudéssemos valorizar as organizações com história, que isso é absolutamente fundamental, há organizações que têm história, que deixam as suas marcas. Eu faço parte de uma frente parlamentar, da coordenação de uma frente parlamentar, dentre outras, de combate à AIDS, às DSTs AIDS. E ali a participação da sociedade civil foi fundamental e tem sido fundamental para manter viva a própria construção da frente e mantê-la discutindo e enfrentando os novos desafios que eles surgem sempre, não é? Nessa dialética da vida, todas as teses acabam por virar uma nova, todas as sínteses acabam por virar novas teses e assim caminha a humanidade. Então, portanto, eu penso que se valorizou as entidades históricas, que se estabeleceu regras mais claras, que se priorizou os resultados. O que me incomoda profundamente é que os procedimentos, eles enganchavam a avaliação dos próprios resultados. Parece que os resultados, eles não tinham sentido ou não tinham peso que tem que ter, ou seja, a ação em si e aquela construção que foi feita através das organizações sociais. Mas nós temos problemas ainda a serem enfrentados. E, dentre esses problemas, eu penso que para o serviço de natureza continuada, tem muita dificuldade. A dificuldade das pequenas prefeituras em estabelecer o nível de convênio. Nós temos regras de controle, que eu acho que são importantes as regras de controle, mas elas têm que ser regras de controle que possam efetivamente controlar e que possam não inviabilizar o funcionamento das próprias organizações. Então, das organizações e dos trabalhos ou da função, dos serviços prestados à sociedade pela própria organização, que passa, dentre outros, e o mais fundamental, é a própria organização. A própria organização da sociedade, ela é absolutamente fundamental para a construção de uma verdadeira democracia. Então, penso, deputado, que nós temos dificuldade com as pequenas organizações, penso eu, com as organizações de natureza, que têm serviço de natureza continuado, com as pequenas prefeituras ou as prefeituras que têm menos estrutura para poder responder às demandas que estão dadas, e nós precisamos superar isso, para que nós não tenhamos uma legislação que rompa o seu próprio princípio, porque o princípio do marco regulatório é que nós tivéssemos um procedimento e uma legislação que servisse para
todas e todos, e que pudesse atingir o tamanho deste Brasil. Só que, da forma como está, é de acordo com o tamanho, com a estrutura da organização ou da atividade que ela desenvolve, ela não tem como se amparar, ela tem um caráter impeditivo na própria legislação. E as pequenas prefeituras também. Então, para poder fazer valer um dos princípios mais importantes e basilares da legislação, que é a construção do marco, e que o marco, ele abranja o conjunto da sociedade, nós precisamos modificar o que está aqui. Eu sei que tem um projeto, que eu não o conheço, do deputado Eduardo Barbosa, mas eu não conheço esse projeto. E eu acho que tem algumas experiências que nós fizemos no CEPAS, algumas experiências com as entidades, que foram extremamente ricas, enriquecidas, e que nos enriqueceu, que foi um instrumento de aprendizagem, que foi a construção coletiva. Então, eu acho que essa comissão, viu, deputada Erundina, nós deveríamos tirar daqui uma comissão para discutirmos com o parlamento, com os parlamentares, inclusive com o deputado Eduardo Barbosa, que tem essa proposta, esse projeto que eu não conheço, com as entidades da sociedade civil e, ao mesmo tempo, com o governo, com o Estado, que nós deveríamos sentar e discutir a construção de um projeto que pode ser esse deputado Eduardo Barbosa, ou pode ser esse aprimorado, ou pode ser esse como princípio, porque eu não conheço o projeto. Mas que a gente possa tirar uma proposição com o compromisso de que nós tenhamos ele aprovado em regime de urgência. Mas eu acho que tem que ser tecido, as coisas mais permanentes. E penso eu, isso é evolução da minha própria vida, desse correr da vida que, segundo o poeta, às vezes embrulha tudo, mas que exige de nós, dentre outras coisas, e fundamentalmente coragem, diz Guimarães Rosa. Mas penso que as grandes transformações só são grandes transformações quando são tecidas. E quando são tecidas com os fios da democracia e com os espaços de fala e de construção de todos os atores, com o protagonismo das entidades, nós não podemos pensar uma legislação que não passe pelo olhar das entidades e pelas contribuições das entidades, das organizações da sociedade civil e também que tenha o diálogo com o executivo. Eu digo isso porque na questão das CEPAS, por exemplo, nós fizemos várias reuniões com a Casa Civil, com os parlamentares, com as entidades, e aí foi se discutindo, e nós elaboramos uma proposição, e como foi construída, foi tecida, e tinha com os fios do consenso, que é com os fios da incerteza que a gente consegue, muitas vezes, construir as grandes certezas da nossa vida, mas como foi construída dessa forma, nós conseguimos aprovar como emenda de uma medida provisória, no caso específico desse, mas a gente pode aprovar com regime de urgência. Então, o que eu sugeri de forma concreta, é que nós aprovássemos aqui, nesta comissão, que é uma comissão que porta aberta ou janela, que queremos que seja um largo portão aberto de comunicação com a sociedade, como disse aqui a deputada Erundina, que nós possamos, nesta comissão, criarmos esta comissão, ou esse grupo, alguma coisa que o valha, onde nós possamos ter a representação das organizações, a representação do parlamento e, ao mesmo tempo, a representação do governo, para que nós possamos discutir um processo, porque me parece que a regulamentação vem no final de julho, só que nós entramos em recesso em meados de julho. Então, nós temos um período, era importante que nós pudéssemos já corrigir os problemas antes da própria regulamentação. Então, que nós pudéssemos, nestes dias que nos restam, que são pouco menos de um mês, que nós pudéssemos sentar, fazer esse trabalho, tirarmos uma comissão, um grupo de trabalho aqui, deputada Erundina, ou uma subcomissão, não sei, alguma coisa desta aqui, de parlamentares, que pudesse acompanhar com a sociedade, com as organizações da sociedade civil e com o governo, com o executivo, a construção dessa proposição, porque construída dessa forma muito consensual, nós acabaríamos por ter as condições de aprová-la com rapidez. Eu estou tirando o exemplo de como foi construído com as entidades no que diz respeito aos convênios, enfim, de assistência social, que nós construímos este processo e acabamos aprovando como uma emenda, que foi um meio, uma forma, mas
mas dentro do princípio de que nós deveríamos ter celeridade para aprová-lo. Então, seria a minha sugestão para que nós pudéssemos tornar mais viva a organização da sociedade civil. Ela não é uma substituição do Estado, penso eu, é porque a sociedade... mas ela é um instrumento de organização da própria sociedade. E isso é absolutamente fundamental, porque é com a organização da sociedade que a gente vai avançar, não é com as nossas representações, pelo menos nesse momento histórico. Nesse momento histórico de distanciamento, de esgarçamento da democracia representativa por uma série de aspectos, da ausência das reformas que não fizemos, como a reforma política, por exemplo, nesse momento nós temos que fazer com que a sociedade civil seja pulsante, seja inquieta, se organize para que nós possamos continuar ou transformar esse país na profundidade que exige a nossa própria história tão clientelista, com tantas marcas do colonialismo, com tantas marcas da escravidão, dos pelourinhos, com tantas marcas das botas e baionetas, sejam as literais, sejam as metafórica. Seria a minha sugestão, deputado Nilton Tato. Obrigada, deputada Érica. Registrar a presença do deputado Celso Jacob, PMDB, do Rio de Janeiro. Bom, chegaram várias questões aqui pelo E-Democracia, né, como está sendo transmitido ao vivo, e tem 5 inscritos. Antes, então, de passar a fala, passar a palavra para os inscritos, queria passar para a mesa algumas das questões que chegaram aqui pela internet. Então, a Ellen, ela gostaria de saber se os municípios precisam de lei autorizativa para fazer o termo de parceria. Município que não editar decreto ou lei poderá se embasar em lei federal para firmar os termos? A lei federal fala em capacitação. A lei entra em vigor agora em julho e muitos entes federativos nem sabem da existência. A União e Estados irão fazer essa capacitação? Quando? Aline pergunta, dirigentes e dirigente solidário, qual a diferença? A Vanessa, como fica a relação com as emendas parlamentares para as entidades da sociedade civil, uma vez que deverá haver o chamamento público? A Thalita, quanto ao artigo 34, que cria a figura do solidário, é um absurdo. Quem ficará com este papel? Isso criará um empecilho para as instituições? Também queria registrar aqui, e a Eleutéria da Bong, já na fala dela também registrou, a ideia da gente começar a trabalhar aqui dentro da Câmara, e também do Senado, uma frente parlamentar mista em defesa ou em pró, eu diria talvez em pró da sociedade civil organizada, que acho que tem um papel importante para a gente ir trabalhando aqui dentro da casa, até para poder superar determinados preconceitos com relação às organizações da sociedade civil, né? Então, até anunciar aí, e aí a gente contar também com apoio de outros parlamentares para a gente levar em frente, porque, como já foi dito aqui, ele é um passo importante, o marco, né, que está aí, essa lei, mas tem muitas coisas que precisam avançar para aquilo que a gente acredita, né, de como o reconhecimento por parte do Estado e por parte dessa casa também, do papel da sociedade civil. Então, vamos lá. Dos inscritos, só para também dizer que já começou a sessão, né? E aí, a qualquer momento, os deputados saem correndo daqui para marcar presença ou para votar, né? É um pouco essa rotina na casa. Então, a Márcia Leão, do Fórum ONG AIDS Rio Grande do Sul. Depois é a Edna Alegro, só para saber onde é que está. Está aqui só para... Boa tarde. 3 minutos, tá bom? Tá ótimo. Boa tarde. A minha pergunta ela é um pouco mais direcionada, eu acho, que para a Bong, para o Silvio da plataforma, porque era para saber, em função assim, eu me lembro que no projeto inicial, antes da lei,
tinha alguma coisa que comentava quanto às emendas parlamentares, e aí quando a deputada Erundina ainda falou da emenda, as emendas nominativas, e eu me lembro que no início tinha alguma coisa pensando na questão da isonomia, do acesso aos recursos, que as emendas parlamentares, elas também pudessem passar por um processo de chamamento para que o acesso das diversas organizações da sociedade civil, eles pudessem se dar de uma forma mais isonômica, tendo em vista que hoje em dia poucas conseguem acessar as emendas. E no texto final não ficou isso. Como é que é, qual a visão de vocês disso? A gente tem condições de repensar alguma coisa na parte de regulamentação? Porque isso dificulta muito o acesso para as organizações da sociedade civil que não tem essa frequência dentro da Casa Legislativa, nas diversas esferas, e a gente está tratando num recurso que ele acaba vindo do orçamento da União e acaba não sendo distribuído de uma forma isonômica para todas as instituições, não dando a chance de que essa distribuição se dê pelo chamamento público. Então, como é que a gente pode pensar isso e qual a posição de vocês? Como vocês veem, né, essa diversidade? Edna Alegro, da Associação Nacional das Associações Pestalozzi. Da Federação Nacional. Boa tarde. Realmente nós temos uma preocupação, eu sei que a Laís tem também já pensado sobre o SUAS, sobre o SUS, mas nós temos uma preocupação também porque o nosso atendimento se dá com pessoas com deficiência e temos muitas escolas especiais ou núcleo de atendimento especializado. E aí nós temos convênios com a educação e é um trabalho continuado. Nós temos uma séria preocupação com isso, como resolver isto para que as entidades que atendem pessoas com deficiência, as associações Pestalozzi, as APAES e outras tantas que existem no Brasil, como resolver esse atendimento que atende a área de assistência social, área de educação e área de saúde, principalmente. Então, nós temos essa preocupação séria e gostaria de apresentá-la à mesa e aos deputados, né? Obrigado, Edna. A Wanda Guimarães, da BONG, Rio de Janeiro. É muito rápido, na verdade, não é uma pergunta, né? É uma discussão que se repete a todas as vezes que a gente se encontra em relação ao SICONV, né? Muitas entidades hoje algumas entidades têm convênio com o SICONV, e lembrar que, inicialmente, as primeiras entidades que conveniaram através desse sistema não tinha sequer uma opção ONG. Só tinha opção se você é prestador de serviço, se você é prestador de produtos farmacêuticos ou obras, nananã, essa coisa toda. E nós fomos uma das primeiras entidades que conveniamos e tivemos que ligar para o SICONV e dizer, olha, não tem botão para a ONG. E vocês estão dizendo que a gente tem que se cadastrar aqui. Então, assim, isso é só uma forma da gente mostrar o quanto que o sistema, não, de fato, como o Silvio falou, não colabora e não fomenta, né, as ações da sociedade civil. Muito rapidamente, a gente lá no Rio de Janeiro tem trabalhado com o Movimento Social Organizado, que é uma rede em torno de 200 associações de base comunitária. São associações de uma senhora que quer fazer alguma trabalhar com alguma coisa e faz isso dentro da casa dela. E faz sem nenhum dinheiro, né? Faz com dinheiro dela, da aposentadoria, vai no SEASA, pega fruta, consegue fazer alguma ação que chame atenção, apoiar as pessoas que moram naquela comunidade, geralmente mais pobre, mais vulnerável. Então, assim, eu acho que também a gente precisa pensar o quanto que a sociedade coloca de dinheiro na sociedade, né? O quanto que ela coloca de dinheiro na própria ação pública, porque isso é uma ação pública, né? Da informação, da educação continuada, mesmo que informal, comida, ações de prevenção de DST, AIDS, tuberculose,
tudo isso é um investimento da sociedade nela própria. E a gente não faz essa conta, né? Na hora que a gente se organiza e vê que dinheiro é esse que a gente está investindo. Tá bom? Obrigada. Obrigado, Wanda. O Almir Machado Guimarães, da OCIP Fundação Casa. Na verdade, seria um questionamento, né? Uma vez que o terceiro setor presta um serviço de relevância e haja vista que a sociedade civil de interesse público consegue atingir certas pontas das demandas, principalmente aquelas que atuam com assessoramento e garantia de direito e as que atuam na promoção à saúde básica, as DSTs, as hepatites virais, HIV e AIDS. São, eu diria, que praticamente que penalizadas com o pagamento de tributos que não são contemplados pelos projetos, né, e subprojetos financiados pelo governo. Haja vista ainda que o trabalho executado é de extrema relevância e de interesse para o governo. Sendo assim, questiono qual a viabilidade ou possibilidade dessas entidades serem isentas da carga tributária em todas as instâncias e esferas fiscais, municipal, estadual e federal. E ainda eu tomo gancho na fala da nobre parlamentar, a deputada Luísa Erundina. Muitas entidades estão endividadas por falta de experiência, por falta de know-how, principalmente as novas, né? Porque faz-se um projeto ou um subprojeto e quando você vai fazer a prestação de conta desse projeto, você tem uma carga tributária imensa e aí a instituição não tem condição de arcar com aquela carga tributária, né? E que, diga-se de passagem, o que uma ONG, né? Ou no caso, como a minha, que é uma OCIP, a gente paga de tributo, é muito maior do que qualquer empresa convencional estaria pagando hoje em normalidade. Então, qual a possibilidade ou viabilidade das instituições que estão fazendo um trabalho de parceria com o governo, né, ser isenta dessa carga tributária? Seria esse o meu questionamento. Obrigado. Obrigado, Almir. O Dalton Paiva. Okay. Uma boa tarde a todas e todos. Sou Daltro Paiva, da ABONG do Estado do Pará. Bom, acho que a primeira questão que eu queria levantar é o aspecto, ou ressaltar, é realmente o conteúdo político que a gente deve dar a esse processo de aperfeiçoamento da lei, né? E ele passa fundamentalmente por a gente superar essa demonização, ou que eu chamo também de angelização, seja do Estado, seja da sociedade civil. Sociedade civil não é detentora única de valores humanos, humanistas, e nem o Estado é um poço de... Em normalidade. Então, qual a possibilidade ou viabilidade das instituições que estão fazendo um trabalho de parceria com o governo, né, ser isenta dessa carga tributária? Seria este o meu questionamento. Obrigado. Obrigado, Almir. O Dalton Paiva. Okay. Uma boa tarde a todas e todos. Sou Dalton Paiva, da ABONG do Estado do Pará. Bom, acho que a primeira questão que eu queria levantar, o aspecto, ou ressaltar, é realmente o conteúdo político que a gente deve dar a esse processo de aperfeiçoamento da lei, né? E ele passa fundamentalmente por a gente superar essa demonização, ou que eu chamo também de angelização, seja do Estado, seja da sociedade civil. Sociedade civil não é detentora única de valores humanos, humanistas, e nem o Estado é um poço de situações que violam direitos, que não é transparente, que não tem permeabilidade. Nós também, organizações da sociedade civil, muitas vezes não conseguimos ser permeáveis, ser transparentes o suficiente. Então, eu acredito que esse é um conteúdo que a gente precisa ir afirmando cada vez mais. Quer dizer, não há anjos, não há demônios, mas esse processo com relação à lei vai garantir cada vez mais que a gente democratize
garantize realmente a democracia. Minha questão, enquanto pergunta, vai mais para o aspecto desses desafios da internalização da lei, no sentido da sua descida para os estados, para os municípios. E aí, então, nós estamos falando, como já foi citado pela mesa, a questão da cultura organizacional, que vai ser preciso ser enfrentada, a diversidade e pluralidade das organizações dentro da sociedade civil não é uma coisa única, homogênea, e também as singularidades logísticas que existem nesse nosso país. Para dar um exemplo, trago de um município o qual eu conheço, por meio de trabalhos que fiz para uma outra organização, que é o Instituto Internacional de Educação do Brasil. São Félix do Xingu, município situado a 987 quilômetros de Belém, ao qual se chega de ônibus depois de 19 horas de viagem. Você consegue reduzir isso, se for de avião e carro, para 8 horas. Um município com 97 organizações da sociedade civil, entre cooperativas, associações, organizações, as mais diversas, né? O que será feito? Quais são os passos que estão sendo previstos para esse processo de internalização, considerando isso, essa dimensão do nosso país, o enfrentamento a essas questões logísticas que são estratégicas, que precisam ser enfrentadas, e se nesse sentido do enfrentamento, para essa agenda, que eu acho muito interessante que Laís trouxe, que é uma agenda que é normativa, mas é também uma agenda de construção do conhecimento, uma agenda de aprofundamento da lei, de apropriação dela e de ressignificação dela, se está sendo pensado processos como, por exemplo, foi quando nós tivemos a implantação dos planos diretores participativos, em que os municípios receberam um aporte para realizar esses processos. Podemos até questionar que alguns não foram tão participativos assim, né? Mas se há alguma iniciativa prevista com relação a isso, seja por parte do governo, quanto também pela plataforma, o que está sendo pensado com relação a isso. Obrigado, Fábio. Então, eu passo a palavra para a mesa. Paula. Bom, são tantas emoções, né? São tantos temas, e eu vou escolher, claro, alguns. Eu queria colocar algumas situações, principalmente a essa que é uma preocupação de muitas das falas, né? Prefiro, obrigada. Enfim, que articulação está sendo feita para levar essa agenda para os municípios e pela própria sociedade civil também, no sentido de levar o conhecimento, a discussão da nova lei, a forma de implementar e trabalhar na sua regulamentação, né? Então, eu acho que nesse momento, muitas iniciativas pelas próprias organizações da sociedade civil, nos seus municípios, nas secretarias com as quais mantém relações de parceria, no sentido de dialogar, criar grupos de trabalho, fazer seminários e discussão como essa que está sendo feita, para discutir as propostas e para pensar como vai se dar essa regulamentação em nível local. E justamente também buscar enfrentar esses desafios, a qual também a deputada Luiz Erundina mencionou, né? Então, como enfrentar esse desafio de que a carga burocrática da legislação não inviabilize os avanços tão importantes que ela trouxe, né? Eu acho que esse é um desafio que está colocado e que é de todos. E o processo de regulamentação, ele não vai conseguir, evidentemente, mudar a lei, mas ele consegue limitar o alcance de uma série de dispositivos no sentido de evitar interpretações equivocadas ou garantir, inclusive, princípios e processos para que determinadas medidas extremas colocadas na legislação possam ser colocados, né, ser alcançados. Então, eu acho que discutir participativamente, aí eu falo por parte das organizações da sociedade civil,
também dos centros e núcleos de estudo e pesquisa que desenvolvem estudos acadêmicos, comunitários sobre a matéria. Então, esse é um ponto muito importante. Buscar essa participação e influenciar, levar o conhecimento, levar a visão, a experiência das organizações da sociedade civil para a própria administração pública, que, como o companheiro Dabong colocou, também tem um desafio enorme de, enfim, lidar com essa política e buscar organizar essa pauta. Eu acho que nesse desafio, um ponto muito importante é pensar que essa política de fomento e colaboração é uma política que é transversal. Então, ela vai passar pela área social, de educação, de saúde, da assistência, por ações que são mais pontuais, por ações que são planejadas, que são de caráter continuado. E muitas dessas atividades têm normas gerais e princípios que têm que valer para todos, né? Então, acho que assim, o principal avanço da Lei 3.019 é justamente trazer normas gerais e organização administrativa para uma área em que o Estado brasileiro não tinha tradição de realizar essa administração e essa organização. Então, nesse momento, essas iniciativas também têm que ser pensadas no contexto de normas gerais para todas essas atividades, justamente para não perder esse importante avanço. Porque se a gente começa também a ter questões muito pontuais em cada município, em cada agenda, em cada área, o risco de perder os avanços das normas gerais começa também a se colocar, né? Com relação, eu queria, enfim, parabenizar, inclusive, enfim, manifestar o meu apoio às propostas de criação de uma frente parlamentar em prol das organizações da sociedade civil, de um grupo de trabalho aqui na comissão, para, enfim, retomar e trabalhar esses pontos, né? E eu acho que muitas organizações da própria plataforma participaram ativamente no projeto, né, no processo de propostas, seja de veto, de emendas, né, e o relatório que foi aprovado pela comissão mista em que tramitou a medida provisória 658, ele representa e tem em seu conteúdo, na verdade, grandes avanços para essa legislação. Então, realmente foi uma pena, um desastre que esse relatório não tenha sido aprovado, né? Então, acho que dali a gente tem um ponto de partida consensuado com boa parte das organizações que participaram desse projeto, inclusive com as comissões das casas pela qual a medida provisória tramitou. Então, eu acho que, enfim, esse é um importante ponto de partida. E para não perder também o gancho da pergunta que foi feita, que eu acho muito importante, com relação à tributação, né, desses instrumentos de parceria. E esse é um ponto que, de novo, a gente volta para essa questão um pouco da isonomia e na desigualdade de tratamento a que as organizações muitas vezes são submetidas. O recurso público repassado para as organizações, ele não é da organização, ele é do poder público. Por isso que ela tem que prestar contas. Esse é o fundamento jurídico do processo de prestação de contas. Eu presto de contas porque o dinheiro não é meu. Se fosse meu, eu não prestava, né? Então, toda essa prestação de contas revela que não se trata de uma natureza de prestação de serviço, de um recurso que é da organização e que vai ser contabilizado e ingressar na organização. Mas, infelizmente, a gente tem notícia de muitos municípios que estão tributando as organizações, o ISS das organizações, como se fosse serviço, e, enfim, não deferem os recursos. E a gente, na atividade da advocacia, enfim, tem enfrentado esse problema também. E aí a proposta também e a consideração da companheira Eleutéria, da ABONG, com relação a esse tema do refis das ONGs, né? Então, as organizações muitas vezes ficam amarradas nessas burocracias administrativas e tributárias,
em que se envolvem e um tipo de processo também que possibilitasse, porque discutir juridicamente muitas vezes tem um custo elevado, então às vezes até resolver essa medida e possibilitar que as organizações também tivessem algum tipo de tratamento pela lei que possibilitasse tanto um parcelamento de débitos com relação a isso e uma medida que declarasse, né, o caráter não, de não prestação de serviço e desse tipo de verba para evitar que essa situação se perpetue. Acho que é isso. Obrigado, Paula. Silvio, para responder as questões também, as considerações finais. Rapidamente, eu queria realmente endossar a ideia da construção de uma frente parlamentar. Eu creio que é fundamental, entende? Porque como foi colocado tanto pela Paula quanto por mim e pela Laís, não se trata de um problema único de contratualização. Tem uma série de agendas que necessitam ser aperfeiçoadas e mudadas. Uma das questões é essa, a tributação. Nós não podemos, nesse documento, nessa legislação sobre contratualização, resolver os problemas de tributação, mas nós sabemos que temos que enfrentar isso, porque realmente é uma situação absolutamente impossível que as organizações estão vivenciando. Então, nós temos que trabalhar rapidamente em propostas, né, de superação das questões tributárias. É impressionante o companheiro do grupo lá da DST AIDS. Ele falou que a gente paga realmente mais do que empresa. Eu tirei esses dados da própria do IBGE. O valor percentual da receita que minha organização, que as organizações sem fim lucrativo gastam para pagar os encargos sociais, é maior, percentual da receita, é maior do que as empresas. Ou seja, nós gastamos 12% da nossa receita com encargos sociais. As empresas gastam 6% ou 7%. As razões são variadas, entende? Por quê? Porque existe muita terceirização de mão de obra nas empresas, etc, etc. Mas o fato da vida é que as empresas estão muito mais beneficiadas pela legislação do que a gente. Só que a diferença é que nós não somos de interesses privados, né? Nosso negócio não é fazer lucro para distribuir para acionistas, e sim tentar trabalhar para o bem público, né? Então, eu acredito que essa agenda legislativa é muito grande e merece a gente criar, além dessa janela que nos foi proporcionada pela deputada Erundina, essa janela institucionalizada, que é essa comissão, é também uma outra janela, uma instância política onde a gente possa estar permanentemente dialogando e construindo ideias, etc. Né? Tem muitas questões que estão sendo levantadas que não vão poder ser resolvidas em regulamentação. Ou seja, vão ter que ser tratadas em mudanças legais da própria lei. Porque, bom, depois a Laís talvez pudesse especificar rapidamente melhor essa situação. Mas eu acho que o esforço efetivo que nós temos que fazer agora, assim, mais de imediato, é, a partir talvez do relatório da comissão mista que avaliou a MP 658, né, que fez o projeto de lei de conversão, né, que depois não foi votado aqui na Câmara, esse documento, que foi produzido pela senadora Gleisi com a contribuição dos outros membros da comissão mista, esse documento é um ponto de partida excelente para a gente rapidamente avançar na remodelação dos aspectos mais agressivos dessa lei. Agora, existe ainda uma série de pontos que nós precisamos de avançar, e nós precisamos de avançar de um jeito realmente inovador. Nós temos que pensar o seguinte: o governo aceita, sem nenhum problema, sem nenhuma restrição, que um microempresário individual, entende, por exemplo, faça uma contabilidade somente do livro caixa. Okay? E esse microempresário individual é uma pessoa, ou duas pessoas, pode ser duas pessoas, que estão, obviamente, querendo apropriar-se do lucro da sua atividade, que é absolutamente legítimo e normal. Uma entidade com orçamento pequeno tem que fazer contabilidade segundo as normas brasileiras de contabilidade. Ou seja, tem que pagar 10 vezes mais do que um microempresário individual, que opera para o bem privado, e o outro opera para o bem público e tem que pagar mais, tem que gastar mais. Então, essas questões, por exemplo, quando a gente diz
até 600 mil e mais de 600 mil. Por que só assim? Né? Por exemplo, só a legislação comercial, existe uma série de formas societárias, nós só temos uma ou duas, né? Organizações, associações e fundações, mas ou tem sociedade anônima, não sei, tem mil formas societárias. A lei da microempresa, o Simples, né? Ele, por exemplo, tem oito, se não me engano, são oito categorias. Dentro do conceito de micro e pequeno, tem oito categorias. Nós poderíamos também operar nessa forma, ou seja, nós queremos ter categorias específicas. Essas organizações muito pequenas, como a que você colocou, Anny, ou seja, quase que é o pessoal, entende? Por que que essa organização tem que ter a mesma regra de uma super organização, como, sei lá, o Greenpeace, ou como a Pastoral da Criança, que tem um orçamento, sei lá, de 30, 40 milhões, ou a Associação do Programa 1 Milhão de Cisterna, que tem um orçamento esse ano de 200 milhões de reais. É absurdo a gente tratar a Associação de Quebradeiras de Coco do Lago do Junco igualzinho tratamos a Fundação Bradesco, que, como todo mundo sabe, tem um patrimônio de 9 dígitos. Então, se já não for 10. Entende? Então, realmente, a gente está de uma irracionalidade absoluta no tratamento da nossa sociedade civil organizada. E a gente precisa de avançar tomando esses elementos como referência, e não repetindo, porque nós temos que pensar, gente, o seguinte: nós estamos fazendo uma lei que vai ser usada daqui para frente, para responder desafios novos que a sociedade está colocando, novas formas organizativas da sociedade, instituições novas estão surgindo, não estão formalizadas, nem muito menos, mas já estão aí presentes. E como é que nós vamos lidar disso legalmente? Como é que a gente vai como é que o Estado vai reconhecer esse tipo de situação? Então, eu acho que nós temos que ser realmente muito inovadores, respeitando as tradições que são importantes e são necessárias para a gente, mas a gente tem que ser muito mais inovador e muito mais corajoso nessas mudanças estruturais. Porque temos que prestar conta? Temos que prestar conta. Mas não precisa ser do jeito que está feito hoje. É muito mais complicado, muito mais difícil. E, no fim das contas, por que que eu preciso prestar conta? Para e pensa. Por que que eu preciso prestar conta do atendimento de uma criança? Se eu já sei que o atendimento de uma criança não pode custar menos que X reais. Então, se eu atendi a criança convenientemente com esses X reais, que diabo, me perdoem a expressão, que diabo nós precisamos de fazer prestação de conta muito complicada? Entende? Se nós sabemos que o atendimento àquela criança não poderia ser feito com outro valor. Então, eu acho assim, essas coisas que a gente precisa realmente começar a pensar um pouco fora da caixa. Obrigado, então, pela oportunidade que eu tive e que vocês me deram, e espero ter contribuído de alguma maneira. Obrigado, Silvio. Laís, por favor. Deputado Newton falou que eu tinha 3 minutos para responder, 3 minutos dá 180 segundos, eu tenho 30 perguntas, eu fiz a conta, dá 6 segundos por pergunta, então eu não vou nem me atrever a passar por todas, mas eu tentei agrupar em blocos e vou tentar, a partir das falas, não deixar nenhuma de fora, sem entrar no mérito individual de talvez cada um. Você usou parte do tempo na explanação, tá? Isso, porque me foi solicitado que, além da lei, eu adentrasse no decreto. Bom, agradeço as perguntas, elas sempre nos dão a oportunidade de conversar um pouco mais sobre o assunto, esclarecer algum tema que não tenha ficado muito claro no momento da explanação. Acho que a primeira, e que aparece aqui repetidas vezes, é o tema da transição. Afinal de contas, como ficarão os convênios vigentes com a entrada em vigor da nova lei? Vamos lá. A lei traz uma regra muito clara, que foi aperfeiçoada com a medida provisória, que diz o seguinte: os convênios existentes continuarão em vigor com as mesmas regras do tempo da sua celebração, até que eles terminem, certo? Então, no dia 27 de julho de 2015, quando a lei entrará em vigor no país, os convênios que já existiam, eles não vão desaparecer, não vão se encerrar, eles vão continuar existentes. Mas, para que haja a transição, o que que a lei trouxe de regra de transição? As novas parcerias, o que for novo, firmado a partir dessa data de 27 de julho de 2015, deverá ser feito nos termos da nova lei. Para que a gente não tenha uma
prorrogação infinita, a lei trouxe uma regra também referente à prorrogação. Então, esses convênios vigentes, eles, depois que a lei entrar em vigor, no dia 27 de julho, eles só poderão ser prorrogados naquela hipótese de atraso na liberação da parcela, que é a hipótese onde a administração pública prorroga de ofício. Tá? Então, se tiver, e aí esse é um dos primeiros chamados que a gente sempre faz, as oportunidades que a gente tem de falar sobre o assunto. É preciso que dentro dos municípios, que dentro dos estados, e a gente tem feito essa lição de casa dentro dos órgãos, que se analise quais são os convênios vigentes para ver se há necessidade de que algum deles seja eventualmente prorrogado, em termos de prazo, enfim, olhar para dentro de casa. Então, se a gente for pensar, e aí dialogando com os desafios da transição, né? Desafios que são de regulamentação, mas também de implementação da nova lei, é preciso ter um ponto focal dentro das prefeituras, dentro dos estados, que seja uma equipe, que seja multidisciplinar, que envolva diversas secretarias, mas precisa ter esse olhar para dentro, para que a gente justamente olhe para o processo de parcerias existentes e possa planejar essa nova fase. A nova fase, a ideia é que ela comece numa relação que seja nova, né? Então, a gente vai ter as relações anteriores e as relações novas. Isso dialoga diretamente com a questão que sempre aparece também na natureza continuada. Qual que é a questão da natureza continuada? São serviços sistemáticos, prestados à população e que, quando são feitos por entidades privadas sem fins lucrativos, eles aqui, com a ideia do chamamento público, têm uma potencial colidência, porque você vai ter que parar para fazer o chamamento público. Isso é um arranjo institucional de gestão. Você precisa prever a continuidade desse serviço e, em paralelo, fazer o chamamento público. O chamamento público, ele, como regra geral, ele faz o que foi falado aqui pelo Fórum de AIDS. Ele democratiza o acesso ao recurso, ele permite essa isonomia de acesso. Mas a gente vai ter algumas situações onde aquela organização será única pelo objeto singular, pela necessidade de manutenção do vínculo, como aqui foi falado, que ela vai precisar continuar mantendo aquele serviço. Mas não é todo e qualquer serviço de natureza continuada que não tem possibilidade de passar por um chamamento público. A gente deu exemplo aqui ontem das creches. As creches estão dentro do sistema de educação infantil e as creches, por exemplo, se elas são... A gente está falando de um município que está ampliando as suas creches, está construindo próprios municipais, equipamentos públicos, prédios feitos pela própria prefeitura. Esses prédios, eles podem ser convidados, a gente pode chamar as organizações que já atuam nessa área, que já tem histórico, que já tem legitimidade, para que elas possam vir se apresentar como aptas para colaborar com o poder público na manutenção, no gerenciamento daquelas creches, dentro do processo de colaboração. Então, esse é um exemplo onde é um serviço que será de natureza continuada e que não haveria um problema de ter um chamamento público. Então, a hipótese de inexigibilidade com os parâmetros que são colocados no decreto atendem a esse primeiro olhar da questão da natureza continuada. Mas, obviamente, que a gente vai precisar continuar discutindo, dialogando. Há dentro do MDS, na comissão tripartite, um trabalho também feito para isso, para se criar uma espécie de kit SUAS, justamente que ajude nessa orientação na política setorial específica de assistência social, como devem ser os critérios e como deve ser a manutenção desse vínculo. E a gente, enfim, entende que a lei ajuda no processo das parcerias de natureza continuada. E aí por quê, rapidamente? Porque a gente, com esse novo regramento, pode ter parcerias até mais robustas. E mais robustas no sentido de prazos maiores, né? A gente pode ter uma parceria que tenha mais clareza da manutenção da equipe, tenha mais clareza nos seus custos indiretos, que não tenha contrapartida financeira, que eventualmente possa atuar em rede. Então, tudo isso são elementos que dialogam também com a questão das entidades pequenas. Não é verdade que as entidades pequenas não vão ter acesso com o novo marco regulatório. Pelo contrário,
a nova lei garante todas as condições necessárias para que ela possa ter acesso, porque ela vai planejar dentro do seu projeto os recursos necessários. Há uma diferenciação feita entre o que é capacidade técnica instalada, a organização que já tem toda a estrutura para aí sim contratar com o Estado, ou o que é a capacidade técnica no sentido da aptidão, da legitimidade, da história, do acervo técnico institucional que aquela organização apresenta para que, ao dimensionar o que é necessário para executar aquele projeto, ela vai poder se candidatar e vai poder ter os custos contemplados dentro do projeto. Então, na verdade, quando a lei é transversalmente aplicada às diversas políticas e aos diversos portes de organização, ela traz essa preocupação de dar as condições de acesso a todos. Mas a gente, de fato, precisa lembrar sempre que a gente está falando de um processo que precisa ter uma boa implementação. Então, a gente precisa do engajamento de todos os gestores públicos, dos membros de órgãos de controle, das organizações de sociedade civil e também das universidades, enfim, dos espaços onde estão os advogados, os contadores, os profissionais que atuam em volta das organizações. Porque essa implementação, ela consolida um campo próprio, um campo onde a sociedade civil organizada tem uma regra específica, que não se submete às mesmas regras da 8666, não, a gente não está falando das regras iguais às regras da licitação, não se submete a todas as regras que são típicas do campo privado, mas sim, tem uma legislação própria, tem uma orientação própria, e isso é necessário de ser observado. Quando a deputada Luiz Urundina pergunta sobre qual será o método de avaliação se a lei está dando certo ou não está dando certo e quais são os seus aperfeiçoamentos necessários. Esse é justamente um dos maiores motivos pelos quais foi previsto o Conselho de Fomento e Colaboração, para que esse espaço paritário de diálogo entre sociedade civil e governo possa, de fato, trazer para dentro do processo não só a visibilidade das boas práticas nessa comunidade de trocas que vai ser necessária para uma boa implementação, mas também que possa apontar as necessidades de aperfeiçoamento e opinar no sentido de eventuais mudanças que seriam necessárias. O SICOMV, de fato, ele tem uma implementação progressiva e no começo ele não tinha uma adjetivação tão clara para acolher as demandas das organizações da sociedade civil, mas ele tem se modificado bastante. Eu queria aqui reconhecer o esforço que o Ministério do Planejamento, que é o gestor do sistema, tem feito nos últimos anos e que agora culmina com a rede SICOMV, que é um processo de capilaridade da formação sobre o sistema, e que no seu portal dos convênios, que foi recém-lançado, vocês vão ver que tem um caminho diferente para as organizações da sociedade civil, para os estados e para os municípios. Isso quer dizer que se reconhece que as linguagens são diferentes, que os conteúdos podem ser diferentes e que os interesses podem ser diferentes. Mas é importante que esteja tudo no mesmo local, porque o gestor público também precisa entender das organizações e as organizações precisam também entender da administração pública. Mas já há esse esforço e o sistema está sendo adaptado para a nova legislação. A ideia é que a gente possa também apresentar um novo sistema de transferências da União, que está sendo construído em paralelo, mas quando a lei entra em vigor, ela já entra com o SICOMV em andamento para recepcionar o termo de fomento e o termo de colaboração. Perguntas muito comuns em relação aos municípios, mas eu não tenho sistema, como é que eu vou fazer com a plataforma eletrônica? O espírito da legislação é de publicidade e transparência. E para atingir esse espírito, no mínimo, uma planilha de Excel ajuda a gerenciar e a publicizar as informações que ali estão colocadas. Então, a gente vai precisar, nessa comunidade de trocas e nessa comunidade de práticas, aperfeiçoar os desafios da implementação federativa. Mas, de fato, a gente tem atendido, e, enfim, fica aí também à disposição, já foi colocado aqui no começo da mesa, uma determinação do ministro Miguel Rosseto, que a gente também atenda a todas as possibilidades de ir aos estados e de ir aos municípios para também fazer esses diálogos diretamente, além de toda a sistematização de material, de conteúdo que temos feito. Então, muitas das palestras vocês vão poder encontrar já sistematizadas, tanto em termos auditivos,
audiovisuais, quanto também textos escritos, mas também fica a equipe da Secretaria-Geral da Presidência da República à disposição para dialogar diretamente nos eventos que forem organizados pelos estados e municípios. Deixo aí a possibilidade. De fato, a lei não cria nem revoga emenda parlamentar. Isso é uma coisa importante de dizer. Esse é um direito que foi conquistado pelos parlamentares e que, ao ser nominalmente identificado dentro da legislação, eles estão fazendo uso dessa prerrogativa e o que está sendo entendido é que, nesse caso, é inexigível. Mas, sim, precisa cumprir todos os demais requisitos. Essa organização não será diferente das demais organizações em termos do que ela tem que cumprir de requisitos. Então, essa observância precisa ser feita durante o processo. A questão dos dirigentes solidários, a gente tem hoje na legislação ainda vigente, até que essa nova lei entre em vigor, que a responsabilidade solidária ela é prevista no Código Civil e ela só pode ser reconhecida pelo âmbito judicial. Você precisa constatar fraudes e crimes, né, má gestão, para, de fato, reconhecer judicialmente que ali tem que ser imputada a responsabilidade solidária. Mas a nova Lei 13.019 reconhece uma responsabilidade solidária prévia, antemão, né? Já está determinado desde o início, você tem que indicar um responsável solidário. Então, isso tem sido um grande clamor das organizações. O relatório tecido com todos os fios da democracia que estava, de fato, para votação, que foi consensuado na comissão mista da medida provisória 658, fazia a revogação desse artigo 37, e a revogação do artigo 37 também faz parte do conjunto de propostas que foi aqui apresentado anteriormente do deputado Eduardo Barbosa. Então, isso pode ser um ponto a ser aperfeiçoado e é um pleito das organizações da sociedade civil. Eu estou aqui um pouco fazendo a explicação do que ele significa a partir das perguntas, qual que era a diferença do que existia antes para o que existe hoje. A consulta pública, perguntam aqui se a consulta pública continua em aberto. Na verdade, o nosso processo de escuta e diálogo é sempre permanente. A gente abriu um prazo específico para receber as contribuições sobre o texto da minuta, que foi a consulta pública, durante 8 a 24 de maio. Mas esse próprio texto está disponível no link que eu já passei, participa.br/sc, e a Secretaria-Geral da Presidência também continua em permanente escuta e diálogo. Então, se alguém tiver alguma contribuição, se for possível, a gente vai buscar atender. Acho que, no geral, eu tentei passar por todas as questões que foram colocadas, mas, de novo, estou à disposição para continuar o diálogo. Eu queria parabenizar, mais uma vez, a Comissão de Legislação Participativa por essa iniciativa, a proposta da plataforma para um novo marco regulatório, que tem impulsionado essa agenda e tem demandado, não só do governo federal, mas dos governos estaduais e municipais e do próprio parlamento, que a gente se debruce sobre a situação das organizações da sociedade civil, buscando ter um ambiente que lhe seja mais favorável. Então, acho que, por fim, para encerrar, queria um pouco lembrar que esse processo de criminalização conta com uma ferramenta importante para que seja o cenário revertido. Mas, para que essa ferramenta funcione, isso vai depender realmente da sua implementação. Então, o engajamento das organizações no processo, a abertura dos governos para o processo e também a participação efetiva que temos percebido dos órgãos de controle, dos tribunais de conta, na consolidação desse campo próprio, pode sim gerar uma boa transformação para esse processo de parcerias e de ambiência mais segura e mais favorável à existência das organizações da sociedade civil no Brasil. Muito obrigada. Obrigado, Laís. Agradecer, então, a participação sua, a participação da Paula, do Silvio. Informar que todo o conteúdo do seminário foi gravado e será disponibilizado em áudio e vídeo na página da comissão da CLP, www.câmara.leg.br/CLP. Agradecer e parabenizar, então, a BONG, que fez a proposição desse seminário. Também agradecer o coordenador, né, o presidente desta comissão, o deputado Fábio Ramalho, até pela generosidade de me chamar aqui para coordenar, para presidir essa parte desse seminário.
O deputado Fábio Ramalho, ele avisa, né, pede para avisar, que ele está convidando os presentes aqui todos para receber lá na sala da comissão para um lanche. E quem tiver interesse, favor acompanhar a Eleutéria da Bong. É você deve saber onde que é a sala da comissão, tá? Então tem um lanche lá que o presidente está oferecendo. Nada mais havendo a tratar, encerro o presente seminário. Muito obrigado, porque a sessão lá começou e tem votação. Um abraço, obrigado.